Salve, galera! Capetas, capetos, lovers and haters! Começa agora mais um episódio do Amplifica, o seu canal de música favorito. Sim, é esse canal que te abraça, te acolhe, te põe no colinho, te leva para uma viagem pelo universo musical, da alma, da mente e do coração aí de artistas que te inspiram. Salve, equipe maravilhosa, boa noite. Vão todos abundando-se aí, aqui na frente e também por detrás das câmeras, você que está no trânsito, nos ouvindo no Spotify, você que está em casa fazendo comidinha, para você que está no banheiro, a gente também sempre dá as boas-vindas. Para você que está no TikTok hoje. É, você acha que eu esqueci, né? Desculpa, quis te ajudar, cara, esqueci. Foi mal. Tava na ponta da língua. Hoje estamos ao vivo no TikTok pela primeira vez. Hey, TikTokers! Estamos... Eu ia pedir pra fazer de novo, mas tava passada essa piada já. Pode seguir. Ah, então tá. Maravilha, cara. Hoje temos aqui, a gente vai ter uma conversa muito, muito legal. Com essa dupla, pode ser que é uma dupla sim. Senhor Bento Ribeiro e Yuri Moraes. Opa, obrigado. Tem como ter aquele reverb na nossa voz também? Aí, ó, aí, põe aí. Apresenta de novo, só pra gente fazer. Yeah! Capetas, capetos, lovers and haters. Yes. Sejam muito bem-vindos. Pô, tamo junto. Pô, que isso. Pô, legal te ver de novo. Demais. Legal demais. Eu estive, então, esses dois caras aqui. São dois artistas multimídia, pode-se dizer. Roteiristas, quadrinistas, ilustrador, ator. Golpista. Golpistas, enroladores. E lutadores, né? Lutadores da vida. Exatamente. Filósofos, amantes, guerreiros do bem. A dupla bem-humorada, eles têm um podcast que é o Ben Yur. Eu estive lá batendo um papão com eles. Muitos de vocês já sabem, mas eu gosto de apresentar devidamente os convidados. Obrigado, seja bem-vindo a gente aí. Obrigado por chamar, receber. Demais. Massa, a gente adorou conversar com você lá no nosso podcast também. As melhores conversas, né? Uma das melhores brigas que a gente já teve com o convidado. É, vocês brigaram comigo? Não brigamos, não. Foi super amistosa, foi super divertida. Foi demais. Às vezes vocês brigam entre vocês e as pessoas não sabem se é de verdade ou de brincadeira. Olha, um cara que trabalha aqui no seu programa falou, a gente não assiste mais o podcast de vocês. É. Falou pra gente. Falou porque... que ele chorou e... Porque ele tava... Isso é sério, ele viu uma briga nossa, ele teve que desligar. Ele falou que tava lembrando muito uma briga que eu tive com um amigo meu e eu... Não podia continuar vendo isso, porque era muito doloroso pra mim. Que coisa, hein? A gente não quer seguidor, a gente quer causar isso. Que as pessoas desistam de assistir no meio. Sim. Não, as pessoas perguntam, qual é, por que vocês fizeram esse podcast, né, Bento e Yuri? Para as pessoas desistirem no meio de assistir, cara. Sim, porque tem um lance de provocar, né? Tem um lance de provocador no podcast de vocês. É, vem mais do André Abujamra brasileiro aqui. Você não tava muito na de provocar, mas não tem como controlá-lo, né? É impossível. Não, para, isso não existe. É que a gente, porra, a gente tem... Cara, a gente é muito próximo, né? Então, tudo na nossa vida, às vezes, fica meio em conflito, assim, entendeu? E às vezes eu sou meio ruim de disfarçar emoções e como a gente tá acostumado muito um com o outro também, a gente às vezes resolve discutir no meio do programa também. É muita intimidade e também intimidade com a câmera. Sim. Porque, aliás, eu acho que o segredo do podcast é esse, é você ficar à vontade na conversa, numa conversa que é bem descontraída e natural. Sim. Né? Só que quando é natural e você tem intimidade com o cara, você já fala, porra, deixa eu sair. A gente fez tanto disso já que, tipo, às vezes eu não sei o que é vida real, o que não é mais, assim, a gente tá fazendo. Eu falo, pô, já falei. Eu falei isso no podcast ou eu falei isso fora? É louco isso, é verdade. Muito maluco, assim. E... É verdade. Às vezes a gente passa dos limites. Desculpa aí pro cara que chorou aí. Ah, cara, desistiu, a gente tem uma equipe muito sensível. Eu tenho que também salientar que nossa equipe é de pessoas sensíveis. Tá que certo? Bom. Ó o Jolie. Ele já tá quase chorando só de ver vocês. Mas antes, esse papo já começou bem e continuará. Mas antes eu tenho um recado pra dar. É o seguinte, galera. Um é pouco, dois é bom e três é melhor ainda. Já tá na hora de você melhorar o seu guarda-roupa com os nossos kits promocionais da
camiseta mais icônica da Insider, a Tech T-shirt preta. Essa que eu estou usando aqui, ela é mais confortável que o algodão, ela dura muito mais, ela aguenta vários ciclos na máquina sem desbotar. E melhor ainda, ela não fede, ela é antiodor, ela tem uma tecnologia antiodor. Aliás, vocês são PhD já. Sim, na apresentação da Tech T-Shirt da Insider. A gente tem orgulho de dizer que a gente já vendeu mais de 7 milhões de Tech Shirts, cara. Olha só que legal, cara. Meu corpo inteiro tá revestido com a Insider. Olha só. Do pés à cabeça. É mesmo? Seu óculos tem uma camada de tecido da Insider. Tudo tem Insider. É verdade que você tem... Insider. É verdade que você tem como é que é? Um cachecol da Insider no bico de chaleira? É assim que vai ser? É assim que vai ser esse podcast? Eu tô lendo informações aqui. Alguém preparou uma piadinha. Quem que foi? Mas é claro. Acho que é o do som ali. Tudo. Tô só... Não, tô brincando, mas tudo vai você ser, tem no corpo inteiro isso. Até o cachorro tem uma coleira da Insider. Tem um coleira da Insider também. Meu caixão vai ser da Insider. Tudo é Insider. Que vestido. É. E a camisa de força vai ser da Insider, né? Insider. É. Quando chegar a hora. Pra mim, nem, nada e menos. E parece que tá breve, né? Não, que isso, pô. Não, a camisa de força, no caixão. Ah, a camisa, obrigado. Não, a camisa não, de a força. Camisa eu já saí dessa e não volto nunca mais. Nem pela Insider. Pra Insider eu volto, vai, se não mandar um dinheiro bom. Abraço, Insider, tamo junto. Muito bom, pessoal. Bom, deixa eu contar pra vocês algo que vocês já sabem, né? Conforto é a palavra-chave da Insider. Essa Tech T-Shirt, que é essa camiseta que eu tô usando, ela tem esse tecido de um material que não é algodão, uma coisa tecnologia, que é segredo, né? Que só eles e a NASA sabem. E ela regula a temperatura, então ela não esquenta. Então os caras estão convidando vocês a renovar o guarda-roupa. Pega aquelas camisetas mais desbotadas, joguem fora, que hoje nós vamos dar aqui um cupom de desconto no site. É isso aí, não é, senhor diretor? Próximo. O emblema? Aqui, ó. Da Insider, do cupom de desconto. O que você tem? Um pouquinho mais pra dentro. Um QR Code. Um pouquinho mais aqui. Pra cima, se quiser, fazer a cócega. Aqui, ó. Peguei? Pegou. Peguei, ó, só. É fofo, olha, ele é fofo. É. Quando a gente olha assim de longe o QR Code, não parece, mas esse QR Code, aparentemente, ele é quentinho, gostosinho e fofo. Aliás, ele é muito confortável, como mesmo a Tech T-Shirt da Insider. E aí, o que acontece? Não tem só camiseta, tá legal? Esse cupom de desconto vale para shorts, cuecas, melhor meias. Cueca do mercado, hein, galera? Sim. Isso. E a calcinha também é melhor. Tem calcinha? É. Tem calcinha? Tudo, cara. Tem tudo. De lá, tem meia. Ah, que legal. Tem todo tipo de roupa, todas. E o melhor também, que não embola com tanta facilidade, você não precisa passar tanto. Às vezes ela tá meio no canto, embolada. Basta você pegar, botar no corpo, dar uma caminhada de 5 minutos, 6 minutos, cara, que ela já volta ao normal. Cara, foi o que eu fiz com essa daqui. Igual nova. Vocês acham que isso é brincadeira, mas uma pessoa passa cerca de 5 dias da vida dela por mês passando roupa. Sabia disso? É mesmo. É real. O Bento viu esse negócio. Eu inventei essa estatística, mas parece real. Parece mesmo. Parece mesmo, cara. Eu tava até preocupado. Eu preciso reduzir. Não, eu desisti de passar roupa já faz um tempo. Aliás, no comecinho da pandemia, eu adotei a técnica de simplesmente ignorar essa aí, porque se ficar mais em casa. E eu prossegui levando essa cultura e realmente essas 5 horas eu faço outras coisas no mês, né? Então é isso daí, cara. Além de tudo isso, você joga ela no corpo e ela vai ajeitando e tal, e ficando bem confortável. Eu quero dizer também que o cupom que você vai utilizar para ganhar o seu desconto aqui no QR Code é Amplifica12. Porque é 12% de desconto, certo? Perfeito, cara. Olha, você começou inteligente. Se conectou tudo. Muito bom. Caralho, que eu sou rápido. Bom demais. A gente vai levar esse papo aqui. Vamos ter mensagens ao final. Hoje estamos ao vivo. Perfeito. Lembrando que estamos ao vivo pela primeira vez no TikTok. E você pode nos mandar mensagens na plataforma nv99.com.br/amplifica/live.
Você pode mandar mensagem de texto, áudio ou vídeos. Ficaremos felizes de ouvir, assistir, ler ao final seus elogios, críticas, perguntas, curiosidades que vocês têm aqui com Bento e Yuri, a dupla romântica do momento mais badalada do Brasil. Isso é verdade, a gente até recebe Pix às vezes para fazer coisas românticas entre a gente. Uma vez uma pessoa pagou R$2.000. R$2.500 em Pix. Pra gente dar um beijo. Pra gente dar beijo ao vivo. Na boca? Olha só. Boca, com língua, saliva, bem vocês deram? Demos, cara. É mesmo? Claro. R$2.500, nós somos nada mais que prostitutas, né? Podcast é uma fachada. Mexês, realmente, entendeu? Mas... Que legal. Fizemos. Interessante essa despojamento, né? Uma coisa eu tô te escutando falar aqui, daí o Bento, a galera sempre fala, ah, ele parece a Marília Gabriela, parece não sei o que lá falando, mas muita gente falou, pô, o Yuri e o Rafael Bittencourt têm a voz igual. Ah, foi que única, bom! Foi a única pessoa que compararam, assim, até agora. Bom, então, cara, você que poderia ser melhor? Pois pensa. É. Você eu é o Ronaldo. Fico, é. Por exemplo, eu fico lisonjeado. Eu também, de pô. De ter sido demais. Comparado contigo. Mas, mesmo. Mas isso quer dizer que você tem energia baixa, cara. Não, pelo contrário. Você tá se lendo diferente do que eu leio você. Como que você me lê, cara? Um cara altamente criativo, uma mente brilhante, um cara que se vira nos 30, que sabe se comunicar de várias maneiras. Yes. Roteirista, adoro escrever, eu curto muito escrever, né? Péssimo amigo. Pois é, então... Você quer fazer um podcast comigo, cara? Acho que a minha energia tá... Tem uma vaga abrindo, né? Tô brincando. Não, vocês juntos é foda. Não, tô brincando. Não, jamais vou largar meu amigão aí. A gente assinou um contrato de 12 anos, cara. Não, cara, a gente já brigou tanto que eu não sei o que que... Vocês se conheceram no Furo, MTV? Esqueceu no Furo, cara. Exatamente, no Furo MTV. Você era roteirista, ele apresentava, era isso? Isso, o Bento, acho que o Furo começou em 2008, 2009, se eu não me engano. Eu entrei em 2009 ainda, mas já tinha um tempinho que tinha um programa. A gente se conheceu ali, né? E daí depois eu fui pro comédia. Exato, a gente se conheceu em relação profissional, um pouquinho extra profissional, talvez, mas não muito. E foi aí, em alguns dates juntos. Não, extra no sentido como assim? Não, que a gente se via mais no trabalho, a gente era amigo de trabalho. Tá, e extra trabalho um pouquinho, mas não muito. A gente tinha alguma relação, mas aí depois sempre a gente voltava meio, né, a trabalhar junto em alguma coisa, né? Porque na MTV era muito remanejado, né, os roteiristas para outros programas, os diretores. Aí eu acho que o Yuri foi trabalhar em outras coisas, e depois ele voltou pro comédia MTV, né? Não, eu voltei pro... eu fui pro comédia, fiz o Furo, primeiro fui pro comédia, daí eu saí e voltei pro Furo no último ano, quando a Dani já tinha saído já. Foi mais ou menos isso aí. Cara, aí a gente ficou um tempão também, cada um na sua batida. O Yuri trabalhando nas dele, eu nas minhas, e aí depois de muito tempo a gente acabou se reencontrando de novo. Nunca viramos inimigos e tal. E aí a gente falou, vamos fazer um podcast? Aí eu falei, vamos. E ele falou, beleza. E aí a gente, o resto é história. Legal demais, cara. Legal que o destino forçou vocês, no fim das contas, a trabalharem juntos e tá dando certo. E é isso que importa, né? A gente morava perto, né, um do outro, né? Então... Acabava se encontrando na rua e falava, porra, vamos fazer uma coisa junto. Daí A gente sempre esbarrava. Na pandemia chegou o momento certo pra isso, assim. Antes o Ben-Hur de... é... 2021 que a gente começou. 2021. Ah, que legal. Antes de 2020 a gente começou a falar. Antes disso a gente fez um canal que durou pouco também de música. É mesmo? O Mega Fodas. Mega Fodas era o nome. Que era umas músicas de comédia, assim, né? Basicamente, eu, o Bento, o Ronald Rios e o Cauê Bravin. Tocando mesmo, cantando? A gente fazia, era mais de rap, assim, mas rap de comédia, assim. Que legal. Só que daí a gente brigou, né? E ficamos... A gente brigou um tempo, normal, e aí depois a gente voltou a amizade. Vocês brigaram mesmo? Mas 4 anos sem se falar. Mas por bobeira. Mesmo? Já falou disso. Né? Sempre, qual é os motivos que os caras brigam, né? Dinheiro ou mulher? Quanto mais se tem, mais se quer. Pois é, verdade. Aliás, sabendo desse laço de lealdade entre vocês, parceria entre vocês e também para com a Insider, eles não esqueceram de vocês e mandaram
Oba, um presentinho pra cada um, obrigado, né? Vamos ver, poxa, se eu tenho essa aqui. É a calcinha? É a calcinha. Ali é o cachecol, né? Do bico de chaleira, e ali é a calcinha. Porra, galera, vamos respeitar? Mínimo de respeito. Tudo que a pessoa fala. Se eu estivesse falando sério. Ah, essa aqui eu não tinha, de verdade. Essa cor é bonita. Bem, mano. Olha aí que linda. Obrigado, Insider. Maneiro. O que eu ganhei? Pera aí, rapidinho. Porra, boa, hein? Demais, cara. Eu praticamente só tenho blusa da Insider. Não é verdade. É mesmo. Hoje eu tirei essa aqui. Foi mas... o melhor investimento que a Insider fez foi investir no Benway, porque todo dia ele tá com a camisa do Insider, não importa o que tá acontecendo, assim. É, adoro. Festa! Não, e aqui tem o logo ainda que eles deram, que era promocional, de aniversário, assim, é essa que ele mais tá. Ele tá lá no verdade. Tá lá no Faustão, tá lá, Insider. Que bom, cara, os caras sabem, né? Sabem quem investir, né? Ué. Quem apoiar. Maravilha. E o Bento também, você além de ator, também foi ilustrador. Foi, mas pouco tempo só. É. Eu só é... Mas isso é mais um caminho que cruza também com o do Yuri, porque ele como quadrinista, verdade, roteirista e você ilustrador, daria pra vocês fazer um chiclete com banana aí. É, mas o Yuri é egoísta, né? Hã? Ele quer isso só pra ele. Mas tudo bem que ela... Mentira. Mas eu ilustrei, uma vez eu fiz um negócio que era, cara, já ouviu falar teatro de revista? Sabe disso? Teatro de revista? Sim, era uma coisa antiga, não era? Era uma coisa meio carnavalesca. Tá? É. Aí tinha umas casas, no Rio de Janeiro tinha uma coisa muito esquisita, que algumas churrascarias tinham uma espécie de casa noturna para turista, tá, carnavalesca, meio grudada com a... Tinha vários. Tinha umas coisas meio Sargentelli. Isso. Com os shows de mulatas, exatamente, né? Exatamente. Aí tinha isso. Tinha em Copacabana, tinha uma que era... A Help? Não, essa era mais prostíbulo mesmo. Ah, tá. É brincadeira. Mas, eu não tinha ido lá. Eu pensei que tivesse ido. É brincadeira. Mas aí a... Boas memórias, né? Aquela turnê... Não, eu só passava na frente. Aquela turnê do Angra de 93 lá. Tinha... Era na churrascaria Palace, tinha uma. E tinha também numa churrascaria chamada Plataforma, no Leblon. Tinha também um shows que aconteciam nesse sentido. E aí eles me contrataram nessa Palace, que eles fizeram um show desse teatro e revista chamado Coroa e a Gatinha. E aí eram marchas carnavalescas, certo? Aí tinham várias dançarinas do Faustão, era um show mesmo. Aí tinha um livreto que vinha com um CD com as músicas e as ilustrações fui eu que fiz. Ah, legal, cara. Você tem isso ainda? Putz, cara. O Bento desenha super bem mesmo, cara. Ele é tá caro pra desenhar. Eu não vi... Eu vou te falar que eu não vi um tostão. Na verdade, a permuta foi que eu poderia comer de graça na churrascaria, né? Ah, tá. Na hora que eu quisesse. Mas óbvio que isso é... Tinha vergonha, né, de toda hora vou aparecer lá pra comer na churrascaria de graça, porque a vontade era essa, né? Mas aí, e às vezes eu falava, pegava uns amigos e falava, vamos galera, porque eu posso comer de graça lá. Aí os caras me barravam, não, peraí. É, claro. Tem que checar com a pessoa se você pode mesmo comer. Mesmo? Era uma bosta, cara. Eu só ganhei isso, não vi um tostão, cara. E nem isso eu ganhei, porque eu era barrado, né? Sim. A própria permuta que eu... Bom, eu imagino que eles não imaginassem. Eles não iam imaginar que você ia chegar com os amigos, talvez. Porra, mas caramba. Você tinha vergonha de ir sozinho, né? Sozinho na churrascaria é um voucher que não vale muito, né? Levar uma amiga, porra. Pois é, amiga, tem razão. Tipo, aí, mas tudo bem. Mas então, aí como ilustrador profissional, que eu já entendi que você desenha bem. Uhum. Mas então encerrou por aí. Eu vou te dizer que eu sempre tive uma coisa meio de ser mais sozinho. E aí eu achei que, na época, se eu ficasse desenhando, eu ia ficar muito sozinho. Eu ia ficar muito isolado. Eu falei, não quero... Você não queria ficar sozinho. Não quero ficar sozinho o tempo inteiro. Que legal. Desenhar é foda. Você já desenhou? Mas eu acho que o Bento... Sim, eu... Sabe aquela coisa que levava jeito? Minha mãe era professora foi professora de desenho e pintura a vida inteira. Então eu tinha aquela coisa de curtir. Sim. Né? Mas não cheguei a desenvolver. Meu traço é da sétima série ainda. Então eu adoro desenhar, mas assim, eu desisti. Tipo assim, eu lancei os três primeiros livros, eu desenhei, né? Meus quadrinhos, assim. Mas é um negócio que consome muito, né? Esse lance de ficar sozinho. Você fica 6, 7 horas fazendo uma página todo dia, você fala, caramba, cara. É, né? Sabe assim?
E você tem que amar muito desenhar. Tipo, eu comecei a fazer quadrinho com outras pessoas, porque eu falei, caralho, eu gosto de desenhar, eu acho legal e tal, assim, mas meu lance é criar, é escrever, é criar universos, coisas. E essa galera que eu trabalho junto, cara, os caras amam desenhar. Tipo assim, se eles desenham o dia inteiro, trabalhando, eles param num bar, começam a desenhar. É mesmo. E daí, tipo assim, tem que ser alguém assim, cara, pra levar essa... Quadrinho é muito puxado. Você já fez quadrinho, sabe que é... É não, puxado, bicho. É foda, sim. Cara. Claro, é uma equipe que me ajuda, mas é puxado. É mais complexo do que eu imaginava. Aliás, eu tenho umas histórias, na verdade, que eram histórias que me inspiraram a fazer letras pros discos. E eu tinha esse sonho antigo de que aquilo virasse, sei lá, um roteiro, um romance, algo até, né, mais... até complexo, digo, mais páginas, mais detalhes escritos. Mas eu falei, não, eu vou, nunca escrevi, né, um romance. Então eu pressupus que ia ser simples fazer um quadrinho. Que daí eu faço show, faço um monte de coisa, faço aqui o Amplifica, eu dou conta. Bicho, é complexo. Vai e volta. Aí você olha, você vai lendo e fala, puta, não tem coerência aqui, né? E agora eu vou lançar mais um. Ah, é? Vou lançar o do Rebirth, álbum chamado Rebirth. Você desenha, né? Não. Não, isso aí não. Isso aí quem desenha pra mim é o Alê Santos. Quem desenhou pra mim é um ilustrador profissional, né? Inclusive tem um roteirista também comigo, profissional, pra ajudar. Ele adaptou a sua história. A sua estrutura. Eu vou conversando com eles. Eu vou dando ideia, né? Eu curto muito trabalhar em equipe, eu acho que... Vocês já deram sinais que também, né? Não, eu adoro, cara. Adoro colaborar. Eu não gosto de ficar fazendo muita coisa sozinho, assim. É foda. Eu também. Eu gosto. E eu fico mais criativo em alguns aspectos com pessoas. Eu sinto que a troca traz muita criatividade, assim, né? Verdade. Cara? Você manda um negócio pra pessoa manda outro, você já fala, caramba, dá três opções novas, assim, né? Você tem que se cercar de pessoas que estão na mesma sintonia mental que você, mais ou menos, de criação, assim, entendeu? Mesmo se não seja, que não sejam hiper, vamos dizer, talentosas igual você, ou um pouco mais, mas pessoas que tenham, ou um pouco menos, pessoas que estejam na mesma sintonia de evolução que você está no momento. Aí se você se juntar com essa galera, você vai muito mais longe, né, do que... Sim. Do que sozinho, que você pode ir longe também, mas com uma equipe cercada de pessoas que compartilham das mesmas coisas, ideias, pensamentos, que você chega muito mais longe, né, eu acho. Bom, certamente. Eu acho. O trabalho, na verdade, é uma consequência desses encontros, né? Você está falando de uma equipe que está na mesma sintonia de evolução, assim, até além, para além do trabalho, né? Que você sintoniza com outros assuntos também, né? Você tem afinidades. Que você já sabe mais ou menos, por exemplo, entrando aqui, você já bate o olho, você já sabe aquele cara hoje tá com não sei o que lá. Pô, se esse cara tá mal-humorado, se eu bato o olho aqui, eu já sei mais ou menos que tipo de coisa vai acontecer no programa. Que vai rolar hoje? Aonde? Aqui? É. Não. Olha pra ele. Eu falei no programa, assim, quando a gente tá fazendo. Sim. Aqui, eu não sei o que vai acontecer, é um mistério. Hoje. Quando você vai nos lugares, cara, Eu percebi isso trabalhando como ator, que às vezes eu preparava muitas coisas, né, pra trazer. Claro que você deve pensar no que você tá fazendo, no personagem e tal, mas quando você prepara muita coisa, tá muito suscetível a nada daquilo ser usado. Quando você fica muito preso a uma ideia, é muito difícil você ter aquela explosão de criatividade que é do improviso, assim, né? Não que tudo tem... Você tem que ter um norte onde você vai, assim, mas você fica muito, né... Quero fazer tudo muito desse jeito, você perde isso, essa espontaneidade que é muito boa também, né? Você tem que ir nos lugares, você tem que estar simplesmente disponível, mentalmente disponível no lugar, entendeu? Porque o cara, tudo pode mudar, o diretor pode não querer mais que seja nada desse jeito, pode não acontecer assim, pode ser outro, vamos improvisar o texto, não sei o que lá, joga nada que você cristaliza na sua mente como uma coisa. Achei que você tava achando que eu tava... Não, eu tô gostando disso. Nada que você fica cristalizado, assim, não. Só se você estiver disponível. Estiver disponível no lugar, de peito aberto e disponível pro que vier e tentando cooperar com o ambiente, com a coisa, é melhor do que você... Você tem uma personalidade muito controladora, você acha?
Eu acho que não. Eu acho que eu tô aberto. Mas tem coisas que eu tenho um senso estético específico. Uhum. Pra algumas coisas. Sim. Eu desejo uma orientação. Uhum. Sobre o contexto. Sim. Tem várias maneiras de resolver, mas tipo... Se vai muito pra cá ou muito pra cá, eu vou dando... Eu gosto de trabalhar em equipe, eu vou dando, dando linha pra também a credibilidade dos outros. Mas eu gosto de controlar, de certa forma, a estética. Sim. Sabe, assim, eu tipo... sinto que eu sou bastante assim também. Mas eu gosto de... Eu sinto que o Ben-Hur me soltou bastante, assim, porque eu tinha muito o lance com controle, assim, e como o Ben-Hur é um caos total, acho que... Não, mas é real, eu falei já isso no programa, falei pra você. Ele é improvisador nato, né? É, o Bento é... O que ia acontecer, aconteceu ali. E isso é muito bom nisso. Não, eu tô... Não é bem assim, não, né? Não, é real. A gente tem... Várias vezes a gente tem umas bases e tal. Não. Mas, assim, dentro da coisa, você tem que saber, tipo... Vamos dizer assim, eu tô botando bem uma coisa assim, mas vamos dizer assim, o Yuri sabe, vamos dizer, qual é o personagem dele, X, e eu sei qual é o meu personagem. E dentro dali, você cria, entendeu? Você não deixa nada cristalizado, mas quando você conhece muito bem o personagem, que somos nós mesmos, né? Uhum, tipo assim, é uma variação de nós mesmos, assim, digamos assim, a gente, o que acontece, a gente tenta puxar... Uhum. Legal. Mas eu aprendi a me soltar mais, assim, no sentido de... Às vezes a gente combinava uma coisa, daí na hora era outra completamente, daí eu falava, caramba, e agora? E daí você via a adaptação do negócio, e às vezes ficava muito melhor também, com essa improviso. E você tem que estar aberto, né, pra isso, assim. Sim. Nesse sentido aí, o Amplifica aqui, o podcast, foi um grande aprendizado pra mim, porque no começo, o que acontece? É um podcast de música, né? Uhum. O Rafael Bittencourt, o cara do Angra... Tem aquela coisa, o Angra é sofisticado, o Angra, os caras tocam pra caralho, aquilo. E a gente sabe, né, que lá na vida real não é assim, você não pega o instrumento e sai tocando pra caralho qualquer coisa. Sim. Né? Você tem que preparar, você tem que ensaiar isso, aquilo, horas e horas e horas, tocar aquele repertório que você preparou bem pra caralho, mas não significa, eu não sou um cara, um performer. Uhum. Não sou um guitarrista que sai fritando bem pra cacete a qualquer hora do dia, não sou. Eu sou um cara compositor, que tá sempre com a cabeça mais no criativo, né? Uhum. Do que na execução. Então eu tinha uma cobrança de mim, pra mim mesmo no começo, de que a parte musical aqui fosse, tipo, impecável. E aos poucos, eu percebi duas coisas. Primeiro, que é impossível, porque com a minha agenda de outras responsabilidades, eu ia ter que passar semana preparando conteúdo musical para Amplifica e viver só disso, né? Sim, sim. E a segunda coisa que eu percebi é, cara, o público não liga. O público gosta de ver, pelo menos a gente notou aqui, eles gostam de ver esse backstage da preparação da música, né? Sim. Então quando o músico vem aqui e fala, tá, como que vai ser? Qual a levada? Que andamento você faz isso aqui? Que tom você faz? Ah, tá, então essa conversa pré-apresentação... Sim. É o que define como que vai ser essa apresentação. Então, para quem tá, vamos dizer, aprendendo, é muito mais rico do que ver um negócio pronto que o cara não sabe como foi preparado. Não, o podcast tem esse lance de ser mais despojado, que é legal, assim, né? Tipo, muitas das coisas que a gente faz, tipo, sei lá, a nossa animação que a gente lançou ano passado, a gente fez um desenho animado, né? Que legal. Foram todas conversas que a gente começou a ter no podcast, a gente ficava tendo ideia no podcast, depois a galera viu pronto. Então, a galera... pegou todo o backstage do negócio, depois viu o negócio materializado, é uma experiência muito diferente, né? E quem fez o desenho em si? Quem animou? Foi o André Placite, cara, puta animador. É fudido, mesmo, assim. Cara. Porra, um abraço até Placite, ele tava... Cara, mas eu super... falei um negócio aqui, mas eu vou te fazer. A gente, na verdade, só quis fazer um podcast junto. A gente não tinha ideia que era ser o que virou. Sim. A gente só queria fazer junto, conversar com as pessoas. Mas aí as coisas, simplesmente, a minha personalidade começou a acontecer, do Yuri, as coisas da vida começaram a acontecer. E aí uma vez a gente brigou feio no podcast mesmo, no ar. Mas não foi essa vez que ele chegou. Não, foi do Halloween.
E aí as coisas meio que começaram a tomar esse rumo meio de novela, família coisas. Mas não foi uma coisa que a gente falou, caramba, a gente, vamos fazer isso e dar esse truque. É, o lance era, tipo, ter a visão mesmo, assim, sabe? Tipo, a gente, tipo, isso que eu tô falando, foi uma mutação meio maluca, né, o podcast. E a gente tem a nossa personalidade, tem o nosso background de TV. A gente sempre foi muito criativo, sempre criou, tipo, o sketch, criou o negócio. Mas de entender o que estava acontecendo e falar, caramba, será que a gente, agora a gente vai fazer uma novelinha nossa, assim, sabe, de background? E foi indo, sabe, passo a passo a gente foi construindo uma identidade que ficou completamente maluca, assim. Mas que a gente adora. Aonde a sua expertise como roteirista incide no Ben-Hur, no podcast? Ah, cara, é muito natural. Tipo assim, eu trabalhei 8 anos no The Noite, né, que era um programa de entrevista. Eu fiz um bilhão de pautas de todo mundo lá. Então, assim, pra mim é fácil dar uma guiada. Tipo assim, o Bento é muito bom de tirar a pessoa da zona de conforto, fazer perguntas que a pessoa não tá esperando, sei lá. Mas pra mim também é muito fácil de guiar a conversa pra ela ter pra ela ir pra algum lugar também, assim, entendeu? Ah, que legal. Então, tipo assim, é bom pra dar umas pontuadas pra e é assim, até pra zoeira ou pra entender o que o nosso público quer, o que não quer, assim, sabe? Uhum. Então eu sei, às vezes, se a gente for pra um lado muito maluco, eu sei que eles vão gostar também. Assim, é meio nisso, assim. Eu tenho essa mente meio de estrutura, assim, né? Um é a bússola, o outro é o vento. Não, mas nada é muito planejado, assim. As coisas surgem no podcast. Aí o Yuri fala, porra, seria maneiro a gente explorar essa vertente pra fazer um programa especial, assim. Seria maneiro se a gente fizesse uma coisa. Então, já que isso aconteceu, vamos fazer uma coisa meio assim? Sim. Legal. Vamos fazer um formato assim, assado, que vai ser divertido. Então a partir das coisas que a gente fala, brincando, que a gente tá ali meio que tipo falando de filme, a gente começou falando de filme. Ah, é verdade. Falando de música, de filme. Aí a gente... E agora, tem isso ainda ou... Não. Já começa Boa Noite e vamos aí? Tem se a gente quiser. Tem se a gente quiser. Mas muita coisa é do momento. Tipo assim, sei lá, a gente fez um programa... Que a gente tava fazendo uma paródia do InfoWars, né? Que é um programa super de direita dos Estados Unidos, sei lá. E a gente quis fazer uma paródia desse programa. E tava super indo, super engraçado até o meio. E aí a Jess, e eu fui no banheiro, a Jess, que é a nossa produtora, falou... dá pra colocar pergunta de mentira na tela. Porque ele tava falando pra alguém dar, tipo, sei lá, R$5.000 pra gente dar um beijo, alguma coisa assim. E eu tava contra isso, né? Mas no personagem, lógico. Daí eu falei, cara, coloca lá. Daí eles colocaram, só que o Bento e o Batata acreditaram que era real e eu sabia que não era. E eu comecei a ficar putaço. Falei, não vou beijar ninguém, sei lá. E os caras, tipo e assim, eles também não sabiam que com puta climão. E daí, isso assim, por, sei lá, uma hora de programa, assim. E daí depois eu falei que era brincadeira com a Jess e tal, assim, mas foi uma. A gente não planejou isso. Tipo assim, eu fui no banheiro, a Jess falou, dá pra fazer isso. Eu falei, vamos. Sabe, caralho, assim? o programa não evoluía, cara. E assim, disso, aliás, sério? Ficava eu e o Batata. Você ficou tenso, porra, nesse dia. Não, e assim, tudo. Eu também não tava pensando que eu ia ficar nesse personagem, mas eu vi a reação deles, eu falei, caralho, vai ficar muito engraçado se eu ficar muito tempo nisso. A galera ficando putaço, porra, Yuri, não sei o que lá, dá o um beijo logo, 5.000, Yuri mó homofóbico, não sei o que lá, tipo, ninguém mandou R$5.000, tá ligado? Tinha um também que o Yuri fez, tanto que depois, por menos, né, por metade você deu. Antes a gente beijou. Tá, entendi. Mas eu comecei entrando no pessoal, a gente vai ficar sendo isso agora? Vamos ficar mandando dinheiro? Qual que é o próximo negócio? Exato. Tem um também que é clássico, negativamente, pro meu lado, né, obviamente. Mas é que a gente ia entrevistar alguém. Tava no começo de uma entrevista. E aí... tinha lançado o iPhone 14 e eu queria ficar falando no podcast que eu queria ganhar, que eu queria comprar, que eu não ia gastar. E aí o Yuri deixou escondido aqui, visivelmente, no lugar onde eu sento para gravar, uma caixa com iPhone novo e 14 o AirPods, né, Pro, sei lá. Aí eu falei, caramba, cara. Que é isso aqui? Um iPhone? Que eu não consigo. Eu vi, né? Eu não fiquei calado. Ele já sabia, ele botou ali porque ele sabia que eu ia ver. Aí eu falei, cara, que isso, cara? Um iPhone aqui de quem que é? Aí ele falou, é meu, o cara que gosta aqui do podcast me deu os presentes. Nosso parceiro da loja que faz a nossa camiseta lá, tá ligado? Eu falei, ele deu pela parceria. Nossa, e assim, é que o Bento chegou um pouco atrasado. Só pra dar o contexto, o Bento chegou um pouco atrasado no estúdio, tava todo mundo lá, os convidados estavam lá, a produção inteira tava. E o Rafa, que é um dos diretores lá, ele tinha acabado de comprar um iPhone 14, estava com a caixa.
E daí eu peguei e falei, não, Jazz, vamos falar que a gente ganhou. E daí todo mundo, os convidados, todo mundo sabia, menos o Bento. E o Bento ficou... Nossa, ele ficou 3 horas de programa, putaço, putaço. Ele falava assim, esse vagabundo da loja, eu não quero, nem que mande pra mim, não, não sei o que lá. Eu falei, o que é isso, cara? Cara, é nosso parceiro, ele faz camiseta com a gente. Não, não quero nem saber, não. Se ele mandou um iPhone, eu vou queimar também. E aí a gente ficou, e os convidados segurando também tudo. E assim, a galera, o público putaço também, assim, meio dividido, falando, porra, mas a maior falta, pô, os caras mandam pro Yuri, não mandam pro cara, é foda também, não sei o que lá, o Yuri tá... E daí uma hora ele foi no banheiro, foi fumar, sei lá. Daí eu falei, galera, esse telefone não é meu. O público, assim. E aí o público sabia e ele não. É, não. Da metade pro fim o público sabia, assim, sabe? Mas ele, até a metade tava galera. Mas ele continuou não sabendo? Não. Acabou o programa, eu falei, e aí, Rafa, seu telefone aí dele. Quê? E uma parada, constrangedora, porque tinha 2 convidados na nossa frente. Eu não conseguia nem falar com as pessoas, assim. Eu não conseguia nem falar com o Yuri, que eu já tava putaço aqui. E o que. Não fazia nenhuma pergunta, os dois tinham silêncio, vários silêncios, as pessoas hiper sem graça, né? Aí falam, não, ainda é o iPhone, os dois meio. Cara, vamos calar a boca com essa história desse iPhone, pelo amor de Deus, cara. Caralho, cara. Foi quando o André Placid, assim, que é o animador que fez o desenho, e o Ivan Freire foi lá no. Veja esse episódio, é muito bom. É muito engraçado. Ah, eu vou assistir, bicho. Pô, uma parada constrangedora, irmão. Os caras mandaram muito bem, porque eles sabiam desde o início. Eles ficaram lá mantendo a cara de constrangimento. Ai, ai. Que bom, bicho. Isso é muito bom, né? O programa de vocês é muito bom. Essa dinâmica de vocês é muito engraçada. A construção, isso tô falando da novelinha, foi muito legal, porque assim, já fazia, sei lá, meses que o Bento falava que ele queria ganhar um iPhone novo, que não sei o que lá, queria. E eu não gosto de iPhone, assim, eu uso o Samsung. Não tem, assim. É, ainda tinha esse detalhe, o cara nem encosta, ele aí, que ganha uma parada. E aí o cara mandou um iPhone pra mim, e daí... Cara, acho que tá voltando. Você tá com olho, nem aconteceu e ele tá puto de verdade. Só de imaginar, né? Deixa eu perguntar. Vocês dois fazem muitas coisas, né? Que, além do podcast, o que tá rolando aí na vida de cada um? O emblema tá rolando. Ah, é verdade, é verdade. Primeiro eu vou falar do emblema. Desculpa, senão ele vai esquecer. Mas depois vocês me contam. A gente tem um emblema, isso aqui tá aqui um tempão, né? Desculpa. Hoje é o episódio número 121 para você que coleciona os emblemas do Amplifica. Esse é o emblema de novo. De ovo velho nessa foto, né? Nossa, eu tô parecendo que apanhei com a vara. Caralho, parece que eu tenho 58 anos nessa foto. É, cara, é verdade. Pô, mas tudo bem, vai. Não, tá boa a foto, vai. Tá eles deixaram seu cabelo branco, ó. Não, nossa, parece sério. Parece um cara que tá no processo de transformação em lagarto, sabe? Eu parece que tô entre na transformação. Você só tomou a primeira dose, né? Você só tomou a primeira dose do Largatol. É. Mas então, cara, esse é o emblema lagártico do Bento Yuri. E você, pra você conseguir esse emblema, você vai agora... Amanhã já não tem, só fica 24 horas, é isso? 4 horas disponível. 24 horas disponível. Exatamente. E pra você, vamos dizer, soltar esse emblema pra você... Soltar, né? Como é que a gente fala? Resgatar. Você vai colocar a senha... Você que tem que falar, você bolou essa senha. Bumbuzinho. Bumbuzinho. Bumbuzinho, não fui eu que pra falei. Pra que isso, cara? Que obsessão, cara. Com que é isso? Tem bunda. Caramba, não cara, sei, desde que eu a gente chegou muito. É só isso. Eu tô trabalhando muito, eu fico só pensando besteira. Fico naquela... O cara perguntando, vocês malham glúteos? Pô, a gente não, cara. Não chega. O cara trabalha muito. Faz aquelas paradas funcionais. E, então é isso. O seu emblema vai ser resgatado lá no nv99/resgatar. E é lá mesmo que você vai digitar, então, bumbumzinho. E você terá essa linda foto aqui de... Do lagarto e do... Lembra do Pancho e Touro? Não sei se vocês viram. Era um desenho bem antigo. Você não conhece bem? Esse eu tô. Pancho e Touro. É. Eram os dois sapos. Ah. Era da mesma turma da Cobrinha Azul. Caramba, que caramba, é cara, essa? Cara, Esquilo sem grilo. Esquilo sem grilo. Lula Lelé. Olha. Caramba, era uma mitologia inteira de personagem. Cara, existiu isso, hein? Era bem legal.
Era um bom tempo. Tutubarão? Alguém aí Tutubarão, já pegou um pouco. Uma lembrada. Okay. Alguém aí, beleza, teve a infância nos anos 20 também? A gente é velho, né? Mas era um tubarão que tinha uma banda, né? Não era? Isso, exatamente. É. Tutubarão, exato, lembro, claro. Pô. Bora lá. Queria saber o que está acontecendo na vida de cada um aí fora o... Cara, acabei de lançar o meu primeiro disco, cara, semana passada. Oh, legal. A gente fez uma festa de lançamento, o Bentola apresentou, inclusive fez o stand-up dele, o primeiro stand-up. Mesmo? Isso. E quem escreveu o teu texto? Eu mesmo. Que legal. Fiz umas piadas, mas esse aqui, ó, não é de verdade, né, mas esse é o disco, chama Hiena, e a banda é só YU. Acabou de sair, tá no Spotify, tá em todos os lugares aí. Você falou que não é de verdade? Não, o disco de vinil não, mas esse disco existe. Ah. Esse a gente fez pra uma gravação com o Batata, com o Boni, que vai passar amanhã. Mas vai sair em vinil? Ah, eu quero muito, cara. Você tem algum contato bom, inclusive, de vinil? Cara, tenho alguns, cara. No Brasil ou fora? No Brasil. Você tem que ver a tiragem. Uh-huh. E hoje o problema é o seguinte, as fábricas estão super lotadas de pedido, demora muito. É, eu ouvi falar que queimou, a maior fábrica do mundo queimou, que era nos Estados Unidos, e aí sobrecarregou todas as menores, assim. É, não, mas teve um outro problema que foi a falta de matéria-prima mesmo. O vinil começou a faltar, ficou muito caro. Você viu, né? O Metallica comprou uma fábrica de vinil, porque tava tanta gente pedindo o vinil deles e isso afetou tudo. Então, o que acontece? Né? Aconteceu mais de uma... Aqui no Brasil mesmo, tem alguns caras comprando fábricas antigas de vinil. Por quê? Porque elas ficaram desativadas por anos. Sim. Ninguém fazia mais nada com aquelas máquinas. Então, às vezes o cara comprou máquinas velhas ali, desativadas, para fazer. Então, tem algumas fábricas novas nascendo... Nessa pegada. Sim. Né? Tá vendendo pra caralho, né? Passou CD, passou venda digital também. Pois assim. Então. Porque as pessoas voltaram a ter vontade de pegar no negócio, né? De ter uma experiência Tátil. Melhor, né? Muito melhor. Eu adoro, pelo menos. Porque às vezes quando você baixa a música, você não sente que você tem algo do artista. Sim. Que veio do artista pra tua casa, pra você, entendeu? Sim. E o vinil é isso, cara. É um negócio que você põe, porra, o artista fez, eu botei aqui no colo e fico admirando. É legal pra caramba. É, o que... Ah, o disco a gente fez também, ó. Pega aí pra você ver, ó. E a capa, essa capa aqui parece uma capa daquele dos álbuns dos anos 80, né? Você acha? Não é essa a ideia, não? Não, é uma artista que eu gosto muito, a Carla Barth. Ela adora as pinturas dela e tal, e eu pedi pra ela pintar uma hiena, né? Que é o nome do disco, é Hiena. Tá. E com H-Y-E-N-A, né? Que é tudo em inglês também. E aí, tipo, eu pedi, pinta uma hiena e tal, não sei o que lá. E essa capa, quando ela mandou de volta pra mim, foi muito maluco. Porque, assim, é tipo, tudo que é da minha irmã é raposa e tudo que é da minha mãe... É girafa, e eu não pedi isso pra ela. E ela não sabia. É, e daí tem essas mãos de morte, eu falo super sobre a morte do meu pai no disco, assim, e eu olhei e falei, caralho, essa é a capa, assim, sabe, não teve nenhuma dúvida. Foi telepático assim. O desenho dela. E assim, eu amo a arte dela, muito foda, assim, é uma puta artista, assim. E que onda que é? Que estilo? Cara, então, é difícil de dizer, assim, a gente, quando precisa falar, né, porque tem as matérias, a gente chama de pop experimental, mas a gente mistura muito música eletrônica, jazz, rap e música clássica, assim. Uau! É, nesse disco, difícil, pelo menos. Difícil, hein, balancear isso, né, de um jeito... É, então, é basicamente isso, assim, é uma mistura bem maluca, a gente é um trio, né, e chama só IU, a banda mesmo, assim, o... Só... Legal, pô, legal demais. Se tivesse um disco que tava funcionando, eu até ouviria, né? Não, mas escuta, não, mas eu posso ouvir no Spotify, né? Inclusive, olha só, pessoal, a gente tá falando da capa, deixa eu mostrar pro pessoal. Bolsinha lá pra mim, que tem um zine, que tem um... Esqueci de entregar. Ouvi, cara. A gente fez a mistura aí, eu gosto de mistura. Essa DF aí, Bota de novo. Ah, desculpe. A gente fez a festa agora de lançamento, foi a audição, né? Que é... A gente tocou o disco inteiro pela primeira vez na quarta e a gente fez uma animação pra cada música do disco. Tá lá no... A gente exibiu também ao vivo no YouTube também. Tá lá, pra quem quiser ver. E aí agora a gente vai começar a ensaiar com uma banda mesmo, assim. Que vai ser uma banda grande, 14 pessoas, assim. É mesmo? Que legal. A gente vai começar a ensaiar no mês que vem. E a gente lançou esse zinezinho aqui, que é comemorativo. Ah, dar um pra você aqui. Que aí já linka direto pro álbum aí. Ardwolf. Que é Ardwolf? Ardwolf é um nome de uma espécie de hiena, assim. Ah, é? É, a gente fez esse zinezinho meio pra... Que legal. É que em holandês esse nome? Eu não tenho certeza.
Eu não sei se é um nome técnico, que tem o Proteles cristata, que é o que a gente usou para o vídeo, né? Uhum. E aí eu falei, o zinezinho eu vou colocar diferente e tal. Assim. Esses dias eu vi esses, esses shorts do YouTube, né? É... Eu vi um cara sendo atacado por uma hiena, mano. É mesmo? É, no quintal, ele tava sentado no quintal, assim. E veio uma hiena, atacou. E, pô, ele ficou lutando com a hiena um tempão. E ela puxava o cara, mordia forte. É, um animal forte, cara. É. E normalmente ele não caça, né? Normalmente ele espera baterem, né? Não, isso é uma mentira. É mentira, né? O leão rouba mais comida da hiena do que o contrário. Olha, que interessante, então, cara. Você te desmistificando, então. É, então, eu comecei a pesquisar muito sobre hiena, porque esse nome veio pra mim. No fim, tem tudo a ver com a estética do disco e com as letras, assim. Mas eu pesquisei muito sobre hiena. E o Marco Antônio, que é da banda, também sempre me manda uma novidade. E daí tem isso. Mas que eu acho que é legal, porque a hiena é um animal muito subestimado, assim. E ela tem meio que o melhor do lobo e do leão ao mesmo tempo. É um puta animal foda e único, assim, sabe? Por isso que eu legal. Quis colocar. São as arlequinas da savana. Ah, é verdade. Por conta das risadas. Juro, por causa da risada. E tanto que a personagem Arlequina tem hiena, hiena de estimação, né? Até, na verdade. Ah. É verdade, até, isso. Eu falei, então pode já existe... parecer que é brincadeira, mas é que a gente sempre acha que o Bento tá zoando. Ela tem... É difícil saber quando você tá falando sério, na verdade. Você sofre desse mal, assim, as pessoas, às vezes... Você chega no médico e o médico começa a rir, tipo... tá doendo mesmo, doutor, tá doendo mesmo. Minha mãe faleceu de câncer por causa disso. Ninguém me levava a sério. Eu levava ela no médico, as pessoas riam. É mesmo? Não, mentira. Tá viva ainda. Agora você levou a sério. Bom, legal, cara. Olha só. Mas é chato mesmo, às vezes. Mas, ó, eu ainda não ouvi, mas por que que eu tô curioso? Porque tem um conceito bem consistente. Você, como roteirista, obviamente, precisa que as coisas tenham uma coisa, um fio que amarre, né? É, então, eu sinto que esse é um... tipo, realmente um projetão na minha vida mesmo, assim, no sentido de... Tudo que eu trabalhei em algum momento, tanto com música ou com... Com música não, com audiovisual, com desenho, com tudo. Eu juntei tudo nesse projeto, assim, sabe? Então, assim, tipo, os figurinos... A gente usa esses figurinos aí, não... É, então, eu perguntar essas máscaras. Tem uma foto aqui que são várias pessoas de máscara. Essas pessoas que estão vestidas de branco. Então, esses são, por exemplo, assim... A banda são os três que estão com a roupa preta. Certo. Se a gente for fazer um show ao vivo, todo mundo que tocar trompete, as coisas vai estar com essa roupa de branco. A roupa branca é uma, meio... O Minion, não o Bolsominion, galera, mas o Minion do... O Minion do meu malvado favorito, né? Com esse álbum você se assumiu bolsonarista mesmo, né? Oi. Olha aqui, ó. Inclusive essa foto é mega bolsonarista. É, ó, tá ali 22 ali, ó. Cara, é 22. Tudo subliminar, né? Tudo subliminar, cara. O Bento, ele fez uma piada do Bolsonaro na festa de lançamento, assim, que eu vi minha mãe, ela fechando a cara, assim... Putaça, ela viu que era brincadeira, ela chorou de rir depois. Assim. Ele fez um rap do Bolsonaro, né? Com cara, uma batida do LR Beats, que é um produtor do Emicida e do Rashid, assim. Puta, muito bom, muito bom. Caramba, eu fiquei todo verde com esse amendoim. Eu também, né? Ó. Caralho, agora... Você ficou mesmo, cara. Mas relaxa, agora já... É ele que tá te transformando em lagarto. É, tô ficando. A boca fica... Fica verde? Seu dente tá verdão, cara. Tá mesmo, não. Jura? Não, não tá não. Mas escuta lá, depois eu quero saber o que você... Às vezes eu tenho um caminho que tem que ter uma... Pra passar uma impressão pras pessoas com uma ideia amarrada. É, e não tipo assim, fizemos um monte de loucura aqui, botamos aqui, vê aí se vocês gostam. Concordo, entendeu? Concordo. Eu sou super assim, cara. Quando eu faço uma coisa é muito com uma visão específica. Mas assim, ó, eu aprendi a trabalhar com muitos colaboradores diferentes, dando espaço pra eles criarem... Dentro do, tipo assim, sem ficar limitando eles demais também, sabe? Exato, é isso aí, cara. Esse desenho aqui, por exemplo, né? essa ilustração dessa hiena aqui, que eu achei do caralho. Demais, essa é do Kael, cara. Puta ilustrador. Mas ele fez especialmente pra você aqui? Fez especialmente pra mim. É mesmo? Ele fez esses dois desenhos aí, são do Kael. Meu, esse também tá muito legal de vocês aqui. Demais, cara. Meio a gangue sombria das hiena cósmica góticas. É bem isso. Mas o Kael virou um puta parceiraço, assim. Até o single que a gente fez, o Pretty Bad Things, foi o último antes do disco sair. Ele que fez a capa também, é um puta cara aí. Vai virar um... Legal. Virou um puta parceiro. Esse símbolo que tá nas máscaras, tem uma bolsa aqui que já pode virar um merchandising. Aqui, é esse aqui.
Ah, você tatuou. Eu tatuei ao vivo no Benhur isso aqui. É mesmo? É. Tinha, levou um cara lá e quando você falava? Não, tinham duas tatuadoras no nosso programa, daí o Bento ia fazer uma tatuagem, ele fez uma nas costas e eu acabei fazendo essa. Eu nunca tive tatuagem, nem ele. A gente fez pela primeira vez. A gente fez lá no programa. É. E a sua o quê? Pra ver se levantava a audiência um pouco. Ah, que bom. Vocês fazem qualquer negócio. Eu fiz uma que era a fórmula da química da maconha. Só é mesmo? É, só a gente fez sobre as coisas que a gente amava. A música e ele a maconha. É. Bom. Ô, Bento, e você? Fora o podcast, o que que tá rolando? Galera, eu tô promovendo aqui também o filme Homem-Formiga 3. Foi muito desvalorizado. Passou batido nos cinemas, né? Fala sério, velho. Fala, vai. Pô. O Bento vai começar a fazer stand-up agora. Falando em Homem-Formiga... Não, pode fazer. Mas falando em Homem-Formiga, tem aquele... Cara, um seriado foda... Que tem um dos super-heróis vira no tamanho de uma formiga. É o Homem-Formiga, não é? É, que ele entra no pau do outro. Ah, o The Boys. Ah, The Boys. Tá, o The Boys, sim, sim, demais. Aí ele se desconcentra, se desfaz de formiga e explode o cara, porque ele entrou dentro do pau do cara, é um lance louco. Um fetiche sexual dos dois, The Boys, que eles estão brincando. É isso. E é um puta do... É, porque ele vai até a próstata do cara e começa a massagear. Fica lá... É um lance muito louco. Aí o cara... Aí eu não sei o que acontece, que ele vai espirrar, sei lá, e vira pessoa de novo. Então ele explode o cara, mano. Sonho de todo homem, né? Vamos falar a verdade. Com certeza. Com certeza. Os caras mataram a pau. Eles estudaram bastante essa coisa dos fetiches mais... Mais profundos, né? Eu adorei The Boys. Achei uma série. Pô, eu adorei, cara. Eu adorei The Boys, cara. É. Essa desconstrução aí do super-herói. Ainda fazendo uma crítica a negócio de controle, mídia social, outra. Essa coisa da polarização. É, os heróis ali. Fake news. É. Uma paródia, né? Tanto dos super-heróis quanto do que tá rolando agora. Os influencers dessa galera, né? Achei bem legal. Como se eles tivessem meio superpoderes, todos esses, né? É. Imagina se todos esses que estão na internet dando opinião, não sei o que lá, fossem superpoderosos também e vendendo Instagram e fazendo essas besteiras, né? Bem legal esse seriado. Eu acho um dos melhores, quero falar a verdade. Eu acho maneiro. Atualmente. Né? É, eu curti muito. Mas o Bentola vai fazer stand-up agora, cara. Ah, mesmo? Eu vou começar um negócio com o Ronald Hughes de stand-up agora, com o grupo dele. A gente vai começar a ensaiar, na verdade, né? Também, que mais, meu irmão? Vou lutar com o Petri no final do ano, o outro humorista, né? Vai ter mesmo? 18 de novembro vai ter uma luta Bento e Arthur Petri. Começar aí. Luta livre mesmo, real, não é brincadeira, não, cara. Vou começar a treinar lá com o Renzo Grace, da família Grace. Aliás, um abraço, Renzo, aí. Vamos começar em breve, parceiro. Eu queria não assistir. Se anima, não, hein? Quando vai ser essa. Quando vai ser? 18 de novembro. Já tá marcado. Eu vou com a camisa Bento Ribeiro. Exato. O negócio é. Já viu aquele filme? Você vai com a camiseta, mas você vai apostar dinheiro no Bento? Vou. Claro, pô. Já viu o físico do Petri? Não, eu vou postar. Cara, eu vou lá pra torcer e pra dar apoio pro Bento. Eu também. Mas eu vou apostar em quem eu achar que vai ganhar. Petri. Já viu na aquele hora filme, ver, né, bicho? Já viu aquele filme Cúpula do Trovão? Mad Max, Cúpula do Trovão? Sim, sim. Fala, entram, um sai. Isso. Dois entram, um isso. sai. Vai ser isso? Esse é o meu recado pro Petri. Não é um filme, um anúncio de filme pornô. É dois entram, um sai, Cúpula do Trovão. Eu fico brincando com o Bentola dele perder esse cara, mas se eu fosse o Petri, eu ia estar morrendo de medo. Porque toda vez que ele fala dessa luta, ele fala assim: eu quero pelo menos deixar uma cicatriz na cara dele, arrancar um dente, uma coisa que ele nunca vai esquecer. Eu não sei se ele tá no mesmo clima. O Yuri já viu assassinar um cara. Quer dizer, eu brigar com um cara feio, né? Olha aí, Petri. Se cuida, bicho. Mas vai ser boa essa luta, eu quero ver muito. Toma muito. Cuidado com as regras aí, Petri, porque se você der uma desviada de olhar ali, cara, talvez você não volte pro luta, aderiva. Olha, todos esses esportes, na verdade, você pode treinar o máximo que for, mas tem o fator loteria cósmica também na coisa, entendeu? É óbvio, no futebol, você pode ser o melhor time, às vezes pega outro time, tem um fator que faz o melhor time perder, ou... Quando é jogo, esporte, tem sempre uma imprevisibilidade isso rolando. Sim, mas no caso da luta, a imprevisibilidade é mais quando os dois estão preparados igualmente, né? Mas quando a gente está preparado destreinado muito melhor igualmente. A gente está destreinado igualmente. Certo. O Petri mas vamos não é lá, um. Deixa eu perguntar. Vai ser de luva, em pé vale chão,
Quantos rounds? Não, vai ser assim, um octógono. Por favor, não traz mais isso aqui não, cara. Cara, por favor, chega. Por favor, eu não vou conseguir parar de comer. É. Minha mão tá tudo verde. Se tiver um branco eu agora pra, apagar o verde. Põe um branco aí, velho. Cara, destruindo o verde. Você vai ver que o cocô sai verde também. Isso é uma coisa interessante. É, mas eu vou... Vai ter o octógono, né? E a gente vai... brigar, né? Assim, vamos botar aquela... Luva de MMA? Não sei se vai ter luva, né? Vai. É? Luva e aquela proteçãozinha no rosto também. Ah, bom. E aqueles calções ridículos e... Vale chute na cabeça? Hã? Espero que sim. Eu tô planejando... Minha estratégia toda tá quase baseada nessa premissa. Aliás, queria... Queria até convidar a Insider, ó, de fazer. Você pode fazer o calção do Bento aí, hein? Ó! Oh, exatamente. Você pode ir de cuecão já. Vai, ó, não vou. Vai absorver todo o meu suor de medos se eu tiver lá. Vai, com esse calção. Muito bom. Mas eu não sei, eu vou treinar e aí a gente vai treinar mais jiu-jitsu agora, porque o Renzo é jiu-jitsu. Sim. E. Quando a gente falou isso meio de brincadeira, o Petri, ele já tava treinando um pouco de jiu-jitsu. Eu falei, então vamos... É, a brincadeira começou porque o Petri tinha começado a treinar jiu-jitsu, isso em janeiro ou fevereiro, assim. E daí o Bento falou, pô, mas você brigaria com alguém? Você vai virou uma briga. Mas peraí, e foi só ao vivo? Isso foi uma conversa que vocês tiveram num backstage? No Benhur. Programa. Ah. A gente tava conversando. Aí eu perguntei, você já bateu em alguém? Bateria em alguém? Escalou pra uma briga uma briga dia 18 de novembro. Que já chama o octógono, já vai pegar empresa de aposta. Vai ter mas ele é teu amigo. Eu adoro ele, mas vai apanhar igual uma. Mas eu adoro ele, meu amigo, não tenho nada contra ele. Mas eu preciso de uma válvula de escape, né, pra agressividade. Cara. Com certeza. Com certeza, pra não sair tipo. Matando as pessoas sem nenhuma... Falou que vai ser tipo aquela luta do Rock 4 com o Apolo do treinador, que tem o Ivan Drago. Cara, eu vivi uma situação... Se morreu, morreu? Eu vivi uma situação que foi constrangedora, não nesse nível, mas assim... Tava um amigo meu, o Moisés Lima, que é cellista da família Lima. E a gente tava no Anime Friends, que é um encontro de animes, os caras vão cosplay e tal, né? E tem várias atividades. Uma das atividades é também uma espécie de ringue, assim, improvisadão, onde os caras fazem uma luta de espada, que é aquela espada que parece um cabo de vassoura com aquele espaguete de piscina. Uhum. Silver tape. Basicamente é isso, né? E aí o Moisés falou, e aí, vamos lutar ali, cara? Eu falei, bora, né? Vamos. E a gente... Caramba, vocês são sócios desse lugar mesmo. Obrigado. Aí, pô, não para de chegar, né? Fazer o seguinte, então. Ó. Esse é meu. Boa. Esse aqui é do Ben. Esse é do Ben. Esse aqui é pouquinho, então eu vou começar essa cota. Últimos, eu vou tentar me policiar pra comer bem pouco. É, eu não quero mais saber. Porque eu como muito esse negócio também. Não, se eu tiver aqui dois minha segundos. Minha mulher, quando chega em casa, a primeira coisa ela fala: eu vi que você tava comendo bolinha de amendoim de novo. Eu falei uma ou outra, né? Uma ou outra, mas vamos lá. É, como é que você adquiriu o diabetes? Foi num podcast semana passada. Exatamente. Foi lá no Amplifica. Amplifico realmente a sua glicose, né? Glicemia. Bom, enfim. Tava eu lá, Moisés, vamos entrar, vamos lutar? Eu falei, vamos, né? Um negócio fofo, né? Já contei isso aqui, mas vou contar pra vocês. Uhum. Bom, entramos lá. O cara deu assim, beleza, tudo bem, papapá, uma luta digna, assim, assim, assado. Ele falou umas coisas que eu falei, tá brincando, né? Tá bom. Começou. Cara, o Moisés foi assim, ó. Começou a girar o negócio. Eu ri, né? Ri, falei, ó, legal, né? Tá bom, tá zoando, né? Aí ele fez, para, meu. Já tomei uma pancada assim no pescoço. Caramba. Pô, tá doendo, meu. Meu, comecei a apanhar com aquele negócio, dói pra caralho. Dói pra caralho. Se bate forte, aquele espaguete com cabo de vassoura. Sim. E silver tape, dói, bicho. Imagina tomar um soco. Aí na ele começou, cara. Né, Bento? Não, aí ele. Meu, e ele girava, ele me encarava como se fosse assim, fosse realmente um samurai
que quisesse me matar, me assassinar, cara. Eu só queria fugir, né? Só que nessas alturas tava um monte de gente em volta. Ah, o cara do hangar apanhando ali, que engraçado. E não tinha nem como fugir. Todo mundo rindo e cada vez mais difícil, mais denso, né? A plateia ao redor. Você rebateu nele? Cara, eu confesso que eu tentei. Uhum. Mas ele deve treinar em casa. E essa amizade depois ficou boa? Depois, isso, diga uma decisão. Não, normal. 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 Não, terminou daí, ah, vamos pegar um yakisoba. É. Vamos, eu queria, tipo, ainda passei um tempo rancoroso, né? Mas eu vi que é a linguagem, né? Aquela é uma festa onde os caras entram na fantasia, né? Os caras vão de cosplay, vão com fantasiado. O cara chega de Naruto, tem 5 mil Narutos na festa, né? Todos são Naruto, eles... Sim. Não, mas foi meio sacanagem, né? Imagina, tipo, o Bento faz 8 mil flexões, daí ele fala assim, ah, vamos brincar de flexão ali, daí já vamos, daí tipo, tem um monte de gente vendo, o cara faz 8 mil. É, isso foi meio vacilo do cara, né? Tipo, né? Eu achei também um pouco, né? Mas não é semelhante à história com que você e o Petri vão... Ainda não rolou, né? Eu vou te falar, ainda não teve a briga, né? Entre a gente, mas eu... Só quero entreter as pessoas, né? Tipo um show, uma exibição. Você tá com algum medo de brigar? Então, sério, eu teria. Eu acho que ele tá covardando, hein? Eu teria medo de brigar na frente de um monte de gente. Isso eu não duvido, mas eu vou te falar. Mas eu não tô com medo nenhum, cara. Tipo assim, você fala, qualquer hora você pode estar sujeito a uma briga, né? O negócio é, eu já apanhei, né? Na cara, já fiz jiu-jitsu, já... briguei no colégio de dor mesmo, não uma briguinha assim de empurrar e ficar beliscando o outro, mas tipo assim, já tive umas experiências com dor, eu acho que sei lá. Não, mas não tô dizendo só pela dor, tô dizendo assim, por ser um negócio que vai ser ao vivo com um monte de gente, essas coisas, porque é diferente você brigar com um monte de gente vendo, né? Eu acho que com a plateia você fica mais motivado, né? Se fosse num quarto, a gente sozinho... Além de ser um pouco gay, realmente, mas é... Tá, aí talvez você não tivesse até a mesma motivação, né, do que uma galera lá. E adrenalina que vai mesmo. Vai uma adrenalina, igual num show, talvez, alguma coisa. Quando você tá ensaiando aqui, pode ter... Mas quando você tá ali na frente, eu acho que aquilo te dá uma motivação a mais. Claro que você fica nervoso, provavelmente, tal, mas... Acho que não, acho que o Petri também ele não quer me matar, né? Que... Não, acho que ele vai estar na mesma, né? Acho que é uma... Agora, uma até um dá uma forte. Amistosa, Até um dá uma bem forte e o sangue subir. Tem isso também, né? Eu vou apelar, mordida, puxar o cabelo, dedo no cu, gritaria, vai ser assim, né? Porque meu ringue é a rua, meu aprendizinho é a rua. Tá certo. Então estão assim. Convidados pra ir pra luta, inclusive, que a gente vai fazer. Eu quero assistir. Logo mais vamos divulgar o local aí. Pô, vai ser legal isso, hein? É uma experiência, né? Vamos lá, tudo pelo entretenimento bizarro, mais ou menos, né? Mas assim, sempre foi uma vontade minha lutar, e aí, pô, geralmente os humoristas, a maioria, né? 90% deles, são fora de forma, né? Eles não treinam, né? Nada, não são, né? Não daria pra desafiar. Não tem muito, mas aí o Petri, como ele tá numa vibe parecida... Qual outro humorista você lutaria, cara? Qual outro humorista? Totoro. Totoro? Mas ele gosta de lutar? Não sei. Eu tô brincando. Mas é grande. É, mas em luta a gente sabe que tamanho não faz muita diferença. Depende, né? Mas sim, tem razão. Porque aqueles caras muito gigantes, às vezes eles caem, às vezes fica meio desengonçado. Cara bem acho que é mais agilidade e sangue no olho, né? O Leandro, né, falou que luta taekwondo desde que ele é moleque, lembra? Que ele é faixa preta. Leandro? Do Choque de Cultura. Leandro do Choque... Ah, qualquer um do Choque de Cultura eu poderia lutar. Qualquer integrante do segmento Choque de Cultura tá desafiando na minha próxima luta. Pra tentar pegar o cinturão que você vai... Isso, conquistar cara. Depois da luta com o Petri, né? Muito bom, cara. É, como ator, você... Das coisas que você faz, o que você mais curte fazer? Ganhar dinheiro, cara, pra te falar a mais pura verdade. No estágio atual das coisas. Mas eu gosto de fazer...
graça, né? Assim, humor. Eu gosto de fazer graça, humor. Assim, tipo... É legal quando você... Tá num grupo, maior, menor, ou intimista, ou de um grupo de amigo, alguma coisa, e sei lá, e todo mundo ri, e é engraçado, e parece ter uma troca divertida com todo mundo. Eu acho essa vibe mais legal, assim. É o que eu mais, na verdade, é o que eu mais curto fazer, assim, entendeu? Ah, que bom. De todas essas coisas, pensando bem, com o podcast me deu uma reanimada, porque uma época eu tava tão baixo astral que eu ia abrir um estacionamento, parceiro. Meu amigo. É mesmo? Eu não ia chamar mais. Estacionamento. Não ia chamar isso. Cara. Ia chamar. Sempre. Ia ser demais. Cara, esse dom com as palavras eu adoro, mano. Pô, obrigado. Mas ia ser demais, imagina. Estacionamento com a foto dele assim. Estacionamento. Boa, e ele ia ficar no guichê ali. Não ia ser. Ia ser o empresário por trás. Sim, você só ia sexta-feira. Ia lá ver, supervisionar. E mas... como é que estão os carros aí, galera? Então, isso. Tá bom. E o José, fazendo uma contagem legal? Ah. Show. Teve uma história triste, né? Estacionamento, né, cara? O cara me roubou. Mas relaxa, tudo bem, isso acontece. Te roubou? Me roubou. Dentro do estacionamento? Esse que é o meu defeito, né, cara? Eu sou bom demais. Eu confio demais nas pessoas. Certo, isso eu acredito. Elas vão e se aproveitam. Acontece mesmo, cara. Mas tudo bem. Ainda mais no Brasil, né? Sim. No Brasil, a gente tava vendo um negócio do... Caralho, Raul... Esqueci o nome. Escritor antigo, já morreu. Uhum. Que fala que no Brasil a honra ela é desconstruída ao ponto que você tem vergonha de exibi-la. É, doideira, né? Né? Você começa a ter vergonha de mostrar a ética, de mostrar as coisas, porque vai parecer que você é vacilão. Isso veio do Rio de Janeiro, né, galera? Vamos ser sinceros, né? Em São Paulo não é bem assim, não. Eu acho que é uma coisa meio endêmica no Brasil. Fora. Não, o Danilo também, o Gentili, ele foi abrir um clube lá fora com um cara que era brasileiro, que roubou o dinheiro dele também. Só que agora o cara tá respondendo na justiça americana, né? Bom, não sei nem se já aconteceu alguma coisa ou não, mas... É mesmo, bicho. É foda isso, né, cara? Tipo assim, você confia numa pessoa, vai lá jantar com a pessoa, não sei o que lá, e o cara pega o dinheiro e foda-se. Isso é foda, cara. Se eu ver... Eu já perdoei, mas se eu ver esse cara na rua, eu mato ele, cara. Que bom. Esse cara nem olhar na minha cara, porque... Gostou desse perdão, galera? Esse nível John Wick, eu vou fingir que meu cachorro morreu e você é o culpado, cara. Vai ser assim que vai funcionar. Você sabe onde ele mora, esse cara? Eu sei, mas eu esqueci. Isso é facílimo de descobrir. Eu gosto das contradições por minuto. Eu sei, mas eu esqueci. Exato. E a outra é, eu já perdoei, mas se eu ver ele na rua, eu mato ele. Então. Isso é só uma maneira de falar, né? Sim, força de expressão. Isso pra mim, que em várias culturas quer dizer dar um abraço apertado. Quer te matar, amigo. Dá aquele super abraço na pessoa. Eu sinto isso às vezes. Eu sou obrigado a dizer isso por motivos legais. Valeu, galera. Que bom, cara, que você tá entrando pro grupo mesmo. Agora vai ter o stand-up e tal, porque... É o que você curte fazer também, né? É verdade, eu gosto. Quando a gente entra num fluxo maneiro de criatividade, improvisando ou fazendo alguma coisa legal, é quando eu acho mais legal, mais divertido, assim, minha... Eu também. Eu acho super legal. Quando a gente cria alguma coisa que dá certo, ou a gente vai num fluxo que dá certo, e é engraçado, e é divertido, isso é o que me anima mais. Sim. De verdade, assim, entendeu? Você vira... E na plateia, eu já subi... Já lidei com plateia, apesar de não ter feito stand-up, mas quando você tá indo bem com uma plateia, parece que você é quase um maestro, assim, sabe, da plateia, que você tá mais ou menos controlando aquelas pessoas. É mesmo, que legal, cara. O Bento é super natural nisso. A gente fez alguns ao vivo do Benhur, assim, o podcast ao vivo, só que a gente fazia mais show, assim, né, tipo, tinha o convidado e tal, não sei o que lá. E, pô, naturalmente, sem preparar material, ele já conseguia fazer isso de stand-up muito bem. Então, acho que se ele preparar um materialzinho, ele vai arrebentar aí, cara. Que eu acho que o Bento, ele é naturalmente engraçado. Sim. Tem cara que é naturalmente engraçado, tem cara que é um humorista que escreve boas piadas e tal, né? Mas ele já tem um jeito engraçado, parceiro, de falar, muito né? Obrigado. Você vai arrebentar aí, cara. E assim,
pelo amor de Deus, faz isso logo que eu não aguento mais. 10, 12 anos dele falando, pô, uma hora eu vou começar meu stand-up. Vou começar. Desde às vezes a gente quer tanto que a gente vai se preparando mais e postergando, né? Sim. O mundo tá muito politicamente correto. Não sei isso, se também. Tá preparado, hein? Isso também. Mas sabe uma coisa que é muito inspiradora? Uns comediantes americanos que lá eles são mais permissivos com piadas politicamente incorretas. Uhum. Eles são mais permissivos, né? E tem vários, dá pra se inspirar em vários caras. Não, tem vários. Aqui, às vezes, a galera leva um pouco a sério demais, mas eu acho que também, em paralelo a isso, tem milhares de humoristas fazendo milhares de tipos de piadas, até ofensivos, que a galera não brasileiro. Tá... O humor no Brasil tá bombando, né? Acho que só tem uma geração muito boa mesmo. Não, tem muita gente, assim, também a galera... Tipo, esses cancelamentos, isso acontece lá fora também, mas é tudo... O Bill Burr fala disso, né? Com um comediante que eu gosto muito dos Estados Unidos, que ele fala assim... Eu faço uma piada, sai 200 notícias falando, pô, Bill Burr foi cancelado por causa da piada, não sei o que lá. E daí eles passam um pedaço da piada no show, um estádio rindo da piada. Eles falam, caralho, quem que é que cancelou isso? Tá ligado? É, porque às vezes as minorias ofendidas, ou a galera que ficou ofendida, não é a minoria ofendida, mas a galera que ficou ofendida é a minoria, mas é a mais vocal às vezes, entendeu? Do que a galera que... E aí parece que aquela voz desse pessoal é amplificado por mil... E aí parece que aquilo é uma verdade absoluta quando não é a verdade de verdade, entendeu? É uma lente de aumento numa fatia bem pequena da verdade, né? E é muito mais do que aquilo. Hoje todo mundo tem direito a uma opinião, né? A um comentário num post, por exemplo, de uma piada, né? E quem se indigna já amplifica a sua voz. Uma coisa é você, pô, do caralho, gostei. Outra coisa é mandar um sorrisinho, um coraçãozinho. Quando o cara não gosta, ele escreve um textão. Sim. E aí fica aquele climão. E aí tem uns outros caras meio que estavam sem fazer nada e começa, é verdade, e começa a engajar ali. Eu não vou falar que é todos os casos, mas acho que é um vício das pessoas de ganhar número por se vitimizar, assim, sabe? Tipo, eu acredito que assim, se você não gosta de uma coisa, não consome, acabou. Sabe, vai ter gente pra consumir aquilo, você não precisa viver aquilo. Mas a galera começa a querer engajar pra ter número, né? Tipo assim, eu tô achando isso ruim, então... Sei lá. Com comédia eu sou super protetor nesse sentido. Assim, porque eu acho que é o lugar pra você ser... Pra você fazer uma paródia da realidade. Eu também acho. Ninguém, o comediante não inventa o problema. Ele comenta sobre aquele problema e às vezes de um jeito que é errado mesmo. Porque é engraçado aquele viés que é errado, sabe? Sim. E é claramente errado. Não tá concordando com o negócio, né? É um raciocínio original e fora da casinha sobre algum assunto, sobre um aspecto da vida, ou como alguém encarou alguma coisa, mas é uma linha de raciocínio que o cara faz engraçado em cima de alguma coisa, né? Não necessariamente... E às vezes é um exagero do que ele acha só pra fazer graça, não é uma opinião. Claro. É só uma linha de raciocínio construída pra fazer graça. Exatamente. Né? Às vezes até mostrando o absurdo de uma determinada linha. Sim. Olha só que absurdo isso. Chega a ser engraçado. Sim, claro. Então, mas não quer dizer que a gente está autorizando o absurdo aqui, né? Exatamente, é isso. Ou a pessoa se usar como um canal de mostrar que aquilo é saída através dele, ideias que são obviamente estapafúrdias, mas ele está se usando como aquele canal para você ter uma coisa catártica, de você ver aquilo, né? Nele. Apesar dele não ser aquilo, entendeu? É igual, quase como se um cara se fantasiasse, não num personagem, mas numa versão dele mesmo, só que diferente dele, entendeu? Como se ele botasse a cara limpa, mas ele, naquele momento, ele põe uma fantasia dele mesmo, como outro tipo de... Sim. Dele, Eu acho muito maluco que a galera ainda tem essa confusão de achar que não é ficção, sabe? Porque é uma pessoa, não é um TED Talk, tá ligado? É um cara falando uma coisa pra ser engraçado, não é a opinião dele necessariamente, sabe? Às vezes às vezes não é, às vezes é só uma coisa que ele acha engraçado de falar e que ele sabe que vai funcionar. É um personagem, eu vejo muito como personagem. Tem o Louis C.K., tem uma coisa meio de ser meio rabugento. Sim. Tudo se indigna. Lançou um ótimo especial esse ano, inclusive. Ele também foi cancelado, né, um tempão. Foi, mas já voltou, já. Acabou. Não, mas ele lançou no Madison Square Garden um puta especial fudido, assim. Aí. Muito engraçado. O Chris Rock, né, Chris Rock, que também fez agora bom. Muito bom, e tal. Muito bom. E também provocando, sabe assim... Tem tantos, né?
Acho que o rock, por exemplo, tem uma coisa assim, de... Ah, os pastores falam que é do demônio. Pô, então vamos... Ah, então vamos demonizar, meu. Sim. Sim, claro. Mas é, né? Quer dizer... Hã? Mas é. Tô... Claro que é. Mas eu digo, vamos provocar ainda mais. Uh-huh. Porque a provocação é importante na arte em geral. Sim. Porque eu acho que no fim das contas, tudo que é comunicação e arte, né? Ela tem que provocar insights. É, eu acho que é isso. E não é insights, né? Tipo assim, ah, isso aí, eu vou pensar dessa maneira. Não. A mente é capaz de passear por esse espaço. Sim. E aí nessa você vai massageando a mente da pessoa e ela sai de lá com a mente massageada. Poxa, seja uma vernissagem, um show ou um show de humor, né? Se uma coisa te deixa com raiva, indignado, você pensa sobre aquilo, você reflete, você raciocina sobre aquilo, você revê por que, que você está indignado, por que, que você tem raiva, o que, que aquilo representa para você. Mesmo que seja, não seja bom o que você está sentindo, absorvendo aquilo, é bom no sentido que faz você refletir sobre aquilo também, muitas vezes, entendeu? Mesmo que não seja prazeroso, às vezes você não tem legal. Você não tem que ver a arte pra sentir uma coisa boa necessariamente, sabe? É isso. É tipo, às vezes você vai ter uma reação que não é a que você queria ter de prazer ali só, mas a arte é isso. A arte não é só pra agradar você ou não, assim, sabe? Tipo, é uma expressão de uma pessoa que não precisa ser um espelho do que você quer ver ali, sabe? Tipo assim, você consome, você gosta ou não, sabe? Sim. Mas não precisa tudo se adaptar ao que você quer ver ali, sabe? É meio isso que me irrita um pouco, sabe? Que as pessoas só querem espelho, né? Ah, isso faz eu me sentir mal, então não é bom, sabe? Não, não é bom pra você, sabe? É. Exato. Essa tal da geração mimimi, né, bicho? Foda. A gente é velho, pessoal. É. Já tem 40 anos, já. E de música, o que vocês curtem? Ah, cara, eu gosto de muita coisa, cara. Cara, eu também, eu escuto... Ai, pô, se for ver minha playlist, é bem esquizofrênica até, mas eu é... Sei lá, eu gosto de Nina Simone, ao mesmo tempo que eu gosto demais também de rap, tipo Kanye West, sei lá, toda a galera, Eminem, mas também gosto daquela Vanessa da Mata também, acho legal essa garota. Garota não, mulher, né? Acho legal várias coisas diferentes, cara. Eu gosto de Dire Straits, eu também acho legal. Eu acho tudo, assim, gosto de, sei lá, músicas que... Eu gosto de Johnny Cash, eu tava numa de ouvir Johnny Cash, legal, que eu não conhecia também tanto. E aí é engraçado como você põe alguma coisa e você fala, caramba, olha essas músicas todas que eu já ouvi tantas vezes, são dessa pessoa, né? É. Ou tipo, vem daí, né? Gosto várias. Eu gosto que o Yuri gosta Beatles também, que ele é super fã. Gosto de tantos tipos de música. Mas assim, predominantemente eu escuto às vezes mais Ice Cube. Rap, hip hop, Ice Cube. Porque, sei lá, às vezes são as coisas que me instigam mais a movimentar ou me deixam mais, sei lá. Que momentos do dia você curte ouvir música? Você põe música no banho, vou dirigir? Eu só paro pra ver TV mesmo em um momento do dia, que é o jornal da Globo lá da tarde. Do almoço? É, que tem aqueles robôs apresentando. Né? Algum robô, né? Um ciborgue, sei lá. É, robô mesmo? Mas não é, mas não faz nenhuma diferença quase. Mas é... Tipo, eu vejo um desses, esse da Globo da tarde. Às vezes eu vejo um pedacinho que é logo na sequência que se acaba e é a Hora da Venenosa. Com Gotino. Não, cara, eu já... Essas são as duas vezes. Aí o resto tudo é música. O resto tudo eu tô ouvindo música. Ou rádio, ou música. Eu só vejo TV. Ah, você curte ouvir rádio? É porque eu assino um plano chamado Apple Music, aí tem estações de rádios específicas que eles criam lá e eu deixo rolando. É, assim, de estilos, né? Isso, boa, tem aquele... É muito bom. Sabe aquele cara que canta aquela música lá? Que é The Power of Love. Sim. Huey, alguma coisa. É, né? Louis and... Quer ver? Não é o mesmo que... Ele não fez muitas músicas, esse cara. Mas então, ele mesmo ele tem um programa de rádio na Apple Music. E eu acho que ele fez a do Ghostbusters também. Ghostbusters, eu acho que não é ele. Vamos Tem ver. Outra dele famosa também que eu tô esquecendo agora qual é. Mas
E o Lewis, isso. Ele tem até um programa na Apple Music também. Tem, a Apple Music é bem legal, hein, galera? Assim, eu sei que o Spotify... Vamos assinar, hein, galera? Tá, quem sabe você ganha o iPhone 14. É, duvido. Mas tudo bem. Mas eu fazendo vamos abrir a porta da esperança. Hoje eu sou bolinha mesmo. Eu também escuto o dia inteiro, assim. É difícil, né, cara? É uma parada muito importante pra mim. Eu sou um cara muito de disco, assim, eu gosto de escutar disco inteiro, assim, sabe? Tipo, e vinil, tem muito vinil também, adoro. Mas os caras... É difícil falar o que eu gosto exatamente. Eu gosto muito, sei lá, se for pelos que eu mais gosto. Eu gosto muito do Kanye West, gosto muito de Beatles, gosto muito de Prince, David Bowie. Esses seriam o top 4, acho, assim, dos que eu mais gosto, assim, de todos. Que legal. Prince, mas, é bom. Pô, Prince é demais. Bem anos 80, você esse disco aí eu sempre esse que escuto. Você falou são bem anos Prince, 80. O David Bowie anos 70 também, né? Bom. Purple Rain. Sempre não, Prince, cara, tava escutando Sign of Times lá, aquele disco dele. Nossa, cara, é muito bom aquilo. Eu tenho muito disco de vinil do Prince, assim, que tinha uma época que era muito desvalorizada, que se achava super barato. Agora tá super caro de novo. É mesmo, depois que ele morreu, talvez. Tinha uma época que ninguém ligava pra disco do Prince, assim, no sebo, você achava por R$5, assim, sabe? Tipo, eu comprei, mas o Purple Rain todo mundo tem, até minha avó, sei lá. Purple Rain tem dois. Eu tenho um de Picture Disc e o outro. Adoro. Mas você assistiu ele ao vivo? Não, nunca vi, cara. Você já foi no show do Prince? Eu fui no Rock in Rio que teve, no Rock in Rio 2, ele veio. Que irado. Foi um showzaço. E eu me lembro que o Caetano Veloso tava assistindo do meu lado na plateia, assim. Ah, que legal. E a cabeça curtindo dele curtindo mesmo, assim, no meio da galera. É, eu fui no show do Kanye West, tava o Mano Brown do meu lado, assim. Engraçado, legal, né? Cara, como é o nome do cara que cancelaram aqui no Brasil, que não vem mais? É o Drake. Que agora vai o... O Drake. Vocês curtem o Drake? O Drake, ele tem... Legalzinho, às vezes. Uns 2-3 discos bons, depois só água abaixo, assim. Às vezes um single bom, assim, mas não... Dois, três discos já é bom, né? Então, mas o que ele fez é uma parada que é impressionante, que ele realmente pegou o rap e deixou acessível pra todo mundo, assim, sabe? Tipo assim, qualquer pessoa gosta de Drake, assim, sabe? E não tinha tanto isso antes, assim, sabe? Eu lembro quando ele lançou o hit com a Rihanna lá, o Work lá, tipo, todo mundo tava, caralho, é o número um do Drake, não sei o que lá, sabe assim? Agora, tipo, ele virou o maior do mundo, assim, né? Tipo, é bem impressionante fazer isso, mas faz tempo que eu acho que ele não se empenha em fazer um disco bom. Ele tá confortável. Relaxou, ali. Será? Tá confortável e só vai seguindo a tendência do que tá rolando, assim, sabe? Na minha opinião. Tá vivendo a vida e... Eu me surpreendo alguém que ganhe 2 bilhões, 100 milhões, querer produzir algum outro disco depois, cara. Porra. Não é verdade. Né? Porque às vezes o cara ganha... Até ralou já tanto. O Jay-Z, que é o rapper mais rico de todos os tempos, sei, o cara lança disco excelente atrás do outro. É verdade. Quer dizer, tem alguns que não são tão bons, mas aquele 444, puta disco, assim, o cara tava super bilionário. Tem razão, mas eu falei, isso me surpreende um cara ter essa disciplina. E Dr. Ainda... Dre também lançou um puta disco. E uns fones zerados também. Mas você vê, né? Tem a ver com a vontade do cara de fazer, né? Sim. Por exemplo, hoje, né, minha esposa falou assim, a gente tava falando de alternativas também, né, de grana. E ela falou, não, mas eu vou ganhar na loteria, que já acumulou com 200 milhões e tal, e daí beleza. Aí você só faz as coisas por prazer. Aí eu fiquei pensando, né, na minha semana, essa semana hoje, não ia mudar muito minha semana. Eu ia continuar terminando o disco do Angra, que eu tô ralando pra terminar. Eu ganhasse nas loterias... O compromisso com a gravadora, isso aqui não ia passar. Ganhei na loteria, foda-se o disco. Não, eu quero terminar porque eu tenho vontade de mostrar para as pessoas o trabalho, né? Aqui no Amplifica eu ia vir de igual. Eu ia vir de Rolls Royce, provavelmente, sei lá. Mas ia vir. Tipo o Igor porque do eu gosto. Flow, né? Vai com aquele Jaguar dele. O que é que ele tinha mesmo? Mercedes. Quando a gente foi? Mercedes. Então, temos show no fim de semana, eu ia lá fazer. Então, quer dizer, meus compromissos na semana iam ser provavelmente os mesmos, sabe? Por quê? Porque tem um teor muito grande de fazer, porque eu gosto mesmo. Né? Eu sinto que se eu ganhasse, tipo, bastante... Tipo assim, eu ganhei alguma grana a mais da pandemia pra cá, assim, que eu nunca tive dinheiro assim, sobrando e eu consegui ter algum. E eu sempre achei, pô, quando eu tiver algum dinheiro eu vou gastar com um monte de coisa, sei lá. Eu falei, cara, não. As únicas coisas que importam são as coisas que eu tô colocando no mundo, de verdade, sabe? É o meu disco, é Ben-Hur, as coisas que a gente tá fazendo juntos. É isso que traz algum prazer real pra mim, assim, sabe? Tipo, todo o resto, assim, beleza, é legal comprar um tênis quando você pode, comer onde você quiser, essa coisa é legal.
Mas o que faz diferença mesmo no meu dia é isso, cara. É estar fazendo esse disco, é estar fazendo essas coisas que faz algum sentido pra mim, assim, sabe? Eu não quero ficar, tipo... Por mais que eu sei que meu amigão adora esse lifestyle, eu não quero ficar só em lanche o dia inteiro, sabe? Assim, tipo, lancha? É, tipo, comendo camarão e gastando dinheiro e então, usando Balenciaga, tá ligado? Foda-se. Eu gostaria. É, eu não. De uma lancha não é uma lancha, mas um... Aqui tem figurinha em tempo real, tá? Esqueci de avisar vocês aí. Porra, manda essa figurinha no meu WhatsApp, por favor. Pode deixar, a produção vai mandar pra você aí. Obrigado. Figurinhas em tempo real, tá? Vou tirar até uma foto aqui pra postar no do Benhur aqui. Eu tô fazendo um podcast na frente do estacionamento, né? Vem, galera! Com o microfone. Do fatídico estacionamento? Aí, ó, aí, né? Ó, um microfone, sim. Fone na frente, os carros atrás. Tá promovendo o estacionamento, pô. É. Foi o Bruno que fez? Foi, claro. Obrigado, pessoal. Mas o que eu acho legal de você ter uma puta grana é isso, é você poder reinvestir nas coisas que você quer fazer com uma tranquilidade, você sabe? Eu ia tentar mudar a rotina em si, né? Pra adaptar. Por exemplo, né? Adoraria morar na praia mesmo. Sim. Aliás, tô criando planos pra fazer isso. É mesmo? É, adoraria. E o podcast? Então, galera, todo mundo vai ficar desempregado. Tá vendo? Você entendeu? Fudei aqui. Eu tenho um monte de compromisso que é longe da praia. Aonde? Qual praia? Poderia até ser... Eu até iria pro Guarujá, ou Santos. Mais perto. Mas minha esposa quer ir pra Ubatuba e tal, que é mais longe. Caramba. É longe. E aí, galera? E aí complica pra fazer o podcast, pra fazer os shows, pra ensaiar, pra gravar. Uhum. Complica, entendeu? Então, mesmo que, tipo, porra, eu tenho uma lancha, eu acho que no momento eu não ia usar. É, mas, ó, mas dá, né? O cara do Angra não mora lá na Europa? O vocalista? Mora. Então, vocês juntam pro show e... É, mano, ele não tem um podcast e um monte de outras coisas, né? Que eu tô fazendo. Monta tua base lá e tu vem aqui, passa uma semana, bicho solto. Pode ser, hein? Aí, ó. Aí, Deco. Fechou. Pega, já certo, pega. Ele falou o seguinte, muda pra praia, vem pra cá, passa uma semana bicho solto fazendo um monte de episódio e depois volta pra lá e fica lá. Tá bom. É? Aí quando gravar não, a minha ideia, é claro, é adequar, mas... Daqui a pouco quem sabe a gente prospere e vai junto pra praia. Eu, Deco, Fernando, Arthur, toda a família. Daqui a pouco já tem deepfake, cara. Coloca um cara cabeludo aqui, você fala da sua casa e... Isso também. Eu já tenho uma deepfake maravilhosa que é a Nath Guareschi, que ela me substituiu aqui já na Semana da Mulher. E nós estamos planejando de... Ah, vai ter de novo, hein? Vai ter de novo, né? Vai ter Nath Guareschi de novo aqui no Blifeito. Então. Ah, maneiro. Então... Esqui, desculpa, Nath. Eu falei Guareschi também, acho. Então, de qualquer maneira, a ideia do Amplifica é ser uma vertical de conteúdo musical dentro do Guarda-Chuva Flow e tal, e produzir mais coisas com outros rostos e apresentadores e tal. A gente quer expandir não só o formato podcast, mas outras coisas como feats, gravações, collabs, né? Pô, legal. O tal do Amplifica na Estrada, que a gente já andou fazendo, que a gente vai nos backstage dos shows conversar com a equipe da montagem. A boa nova são os conteúdos exclusivos para shorts também, que a gente vai começar a produzir, viu? Aí, ó, maravilha, tá vendo? E nós estaremos no Summer Breeze, que é um festival de rock pesado e tal, que vai rolar aqui em São Paulo em abril. Estaremos lá com um stand e tal, conversando com as bandas, vai ter Stone Temple Pilots. Stone Temple Pilots, né? Ah, que legal. Estão um tempo pai? Não, cara. Acho que não. Confundi, cara. Acho que você tá confundindo com o Monsters, não tá, não? Não. Eu tô falando do Summer Breeze. A banda que... Do Summer Breeze. É tempo... Não é Stone Temple Pilots. Vai ter uma banda que faz tempo que não veio pro Brasil, caramba. Skid Row? Não. Vai ter Skid Row. Vai. Vamos lá. Agora eu vou aproveitar e vou ler, então. Tem que ler, porque a gente é parceiro, né? Não posso falar merda. Drake. Vai ter Drake. Vai ter Naldo, que fundou o Angra, né? É, pois é. Banda Angra fundada por Naldo, bem. Acho que a galera tá sendo meio injusta com esse cara, Naldo. Várias histórias dele são verdade, cara. O Will Smith tava lá com o cara na sacada, tem um negócio. O Chris Brown corroborou lá a história do cara, não corroborou? Sim. Que ele contou. Mas eu acho que a galera ficou tão em cima disso que ele começou a usar isso, inventar algumas coisinhas também pra... Stone Temple Pilots vai ter, tô falando, falei certo aqui.
Vai ter Parkway Drive, que é uma banda nova legal pra caralho. Tudo uma coisa mais pesada, né? Blind Guardian, Stratovarius, Evergrey, Bandassa, Lamb of God. Essa banda é foda. Eu já ouvi falar dessa banda. Lamb of God? É. Putz, os caras são grandes nos Estados Unidos, como heavy metal, né? Dentro do heavy metal. Avantasia, que é um lance pra quem curte metal épico, foda, vários vocalistas. Aproveitar pra mandar um abraço na Palm Death. Ah, na Palm Death, cara. Manda o seu abraço. Vou mandar um abraço pro Tony aí, que deve estar escutando isso agora. Ele queria fugir do trabalho pra vir aqui hoje, que ele é super fã do Angra. Nosso diretor, Tony, ele queria, tava doido pra vir pra cá. Mas também a Jéssica, que é a nossa produtora e mulher dele, não deixou ele vir. Sério? Porque ele tem muito trabalho pra fazer. É mesmo, é? É, tá trabalhando esse, hein? É. O cara é pau mandado, irmão. Tô brincando, hein, Tony, óbvio. É mentira, ele é super seu fã. Você foi, quando você foi lá no Benio, ele falou com você também. Ah, né? Sim, lembrei quem é. Legal, pô, abraço, cara. E a mulher dele não deixa ele vir? Não, tô brincando. Não, é que a Jazz, a mulher dele é nossa produtora também. Ah, então mas eu também conheci. Sim. Eu lembro deles, me deram pinga. Ah, é? Eles trouxeram de Minas. Te deram uma pinga? Não, pra experimentar. Ah, entendi. Tem lá no estúdio, não é? Lembra? Os pais, acho que os pais delas, que tem uma casa, não sei, uma chácara em Minas Gerais, e tem uma pinga de alambique boa pra caralho lá. Caramba. Tá vendo isso? Nem vocês sabem. Pra gente, não, é porque não quando você foi no podcast, o nosso podcast era repleto de bebida alcoólica, lembra? Agora que não tem mais, cara. Foi a época sombria do Ben Yur, galera. A gente não vai voltar nessa época mais. Tá? Eu também pego leve hoje em dia, cara. Creator, vou falar todos. The Winery Dogs, que é a banda do Rich Kotzen, o batera do Dream Theater, caralho, que eu esqueci o nome. Mike Portnoy, Billy Sheehan, Beast in Black, não sei quem. Ed Sheeran? Não, é Ed Sheeran. Não, Billy Sheehan. Testament. Sim, sim. Sim, banda de thrash clássica, né, meu? Bury Tomorrow, banda mais recente, fudida também. Lord of the Lost, não conheço, mas os caras estão com cara de meio gótico aqui. Toata de Denon, banda brasileira de Minas, boa pra caralho. Finn Troll, no K-Hit, Mark Martel. Mark Martel é o cara que canta Queen. Benediction, Vixen, uma banda de mulher dos anos 80, cara. Grave Digger, Crypta Death, banda de mina brasileira, da Fernanda Lira, banda foda também. Crisium, banda brasileira, sim, que hoje é uma das maiores representantes do heavy metal brasileiro no mundo. Crisium é pesadíssimo. Mesmo, cara. Os caras são... O Cris, eu acho que o Tony chamou pra ir no Ben. Eu acho que nunca aconteceu isso, por algum motivo. Mas vão lá no Ben Yur, Cris. Então, cara, vai ter coisa pra caralho. Project 46, uma banda brasileira também boa pra caralho. Pra mim é minha favorita das brasileiras. Apocalipse, aqueles caras de cello que toca Metallica, sim, toca tudo. Meu, festival legal pra quem curte metal, né? Vai ter o João Gordo com o Brutal Brega, que é outra banda dele. Tem uma outra banda agora? Não sabia. Já faz um tempo. É? Que tem até o Guilherme Martins, o batera do Viper. Uhum. O Sinistra, cara, vai tocar. Que é a banda do Nando Fernandes, Luiz Mariucci. Tem o Rafa na batera e o Eduardo Anui na guitarra. Caramba. Meu. Só, vai ter uma homenagem ao André Matos, Simone Simons, a mina do Épica. E o principal, o evento mais lindo da noite, do dia, aliás. É, Bittencourt Project. Tudo isso só pra falar isso. É sério, eu tenho um projeto que eu comecei em 2008. E ele volta pra gaveta, volta pra gaveta, né? E agora eu tô tirando da gaveta de novo. Qual que é desse projeto? Cara, são músicas minhas mais pessoais, menos heavy metal, mais prog, vai... Anos 80, mais coisa mais classicona, misturando música brasileira também. É tipo assim, tudo menos, né? O sim. Angra, tudo é rápido, agudo, virtuoso e cheio de guitarra. Não, não tem muito essas coisas. Não tem muito os extremos do heavy metal ou os extremos que a gente usa no Angra. E é um pouquinho mais de já boa. Já lançou alguma coisa? Já, em 2008 eu lancei um álbum. Uhum. Tá no Spotify, Bittencourt Project. Em 2017 eu lancei um DVD ao vivo. Pô, e maneiro, foi isso, eu fiz alguns shows meio que por São Paulo. Nunca toquei fora de São Paulo com esse projeto. Pô, demais. E vai ter também o MMA Experience Trio, que é são na verdade os patrocinados da Ibanez, o Felipe Andrioli e o Marcelo Barbosa, que são do Angra. Uhum. Junto com o Batera. E o Angra não vai ter?
que eu vou esquecer. Agora eles vão ficar bravos. Não, agora não vai ter. Eu e o Felipe, a gente vai participar da homenagem ao André Matos. Ah, maneiro. Mas... é... mas não vai ter Angra. Agora eu preciso achar uma coisa aqui que eu tinha acabado de esquecer. O Mike Maeda. Puta, sabe quando foge o nome de um amigo, né? Uhum. Mike Maeda, o batera desse MMA trio aí. Ou seja, vai ser um puta de um festival, o Amplifica vai estar lá e vai ter, a gente vai criar conteúdo, tava falando de verticalizar o Amplifica pra coisa de criação de conteúdo musical. Uhum. Lá vai ter participando, colaborando comigo lá com o apresentador, né? Vamos ter o Vini Castelar, posso falar já? Eu acho que é melhor não. Ah, então tá. Então são tava várias... pensando aqui, agora acho melhor não, porque a gente tá terminando de decidir isso. E tá confirmando, o Vini, né? Castelar foi cancelado hoje, você viu? Não, brincadeira. Não tem como. Não tem como. O Vini que você falou estará lá sim, ok? Ah, podemos então, confirmar pronto. O Vini. Então o Vini tá confirmado. Não tem como cancelar aquela alma daquele anjo. Maravilha. Acabou, você viu? Falei todos, cara. Não, eu vi. Puta, agora que é melhor pariu. Vocês falarem. Que melhor que o Lollapalooza, né? É. Que é um lixo. Tô brincando, não sei, galera. Não, é que o Lola é mais variado. É. Aqui você viu que é um line-up pra quem curte um rock mais pesado mesmo. Entendeu? Consegue um ingresso pro Tony, que ele deve vai pedir pra mim. E aí? Olha, com esses convidados. Sabe por quê? Eu até adoraria, né? Mas eu não sei como que vai ser a parada de ingresso, porque tá concorrido, etc. Perdeu, Tony. Perdeu, mas eu tentei. Eu faço meus esforços. Depois, na época mais perto, que é em abril, que tá aí, né? Tá aí já. Nossa, como tá passando rápido. Você vai tocar no Lollapalooza também? Não, o Lollapalooza já acabou. Ah, já acabou. O Lollapalooza, a gente até tentou entrar pra fazer essa parada aqui, que vai ser foda. Eu tô animadão. Sim, pra fazer o Amplifica, né, você diz. É, o Amplifica lá dentro, mostrar os bastidores. Tava afimzão de fazer isso lá no Lola, né? E agora no Summer Breeze a gente vai fazer e tô bem animado. Deve ser legal esses festivais, assim, pra tocar, né? É, cara, eu acho que... E fortalece a cena, fortalece o circuito, assim, de... Muitas pessoas vão pela primeira vez num show, sim, num festival. Qual que foi o maior show que você fez já? Maior show? Cara... alguns festivais da Europa, geralmente festivais da Europa que a gente participa, uhum, são gigantescos, né? Quantas pessoas, assim, mais ou menos? Sei lá, o Wacken Open Air, por exemplo, sei lá, deve ter umas 100 mil pessoas. Caramba! São vários, tem bastante rotatividade, né? São, uhum, vários dias, os caras acampam. É numa cidade da Alemanha que chama Wacken. E a parada nos festivais da Europa é o seguinte, os caras vão de trailer, vão de camping, de barraca e dormem tudo em volta do festival, sabe? Doideira, né? É, eles botam umas estruturas, assim, nos banheiros químicos, tal, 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 mas uma estrutura pra realmente acolher, né? Caramba. A cidade para, todas as pensões lotam, etc. Mas 100 mil pessoas, na verdade, nem pra entender o que tá acontecendo do palco ali, né? Cara, são 4, 5 palcos, uhum, várias coisas acontecendo, entendeu? É... quando termina um show, já começa o outro. Não, imediatamente começa outro. Sabe? Então tem um... quando a gente tá chegando no palco assim, testando a guitarra e tal, tá terminando um show do teu lado. Assim, galera... aí começa o teu, a galera começa a vir assim... e começa, cara. Pô, e é bem legal. E o perfil do público é um pouco diferente, porque no festival tem muito curioso. Uhum. O cara foi lá pra assistir 2, 3 bandas. O resto ele quer saber, nunca ouviu falar, mas nunca viu, né? Então a gente também toca pra muita gente que vai ver o Angra pela primeira vez, em todo o festival, né? Por exemplo, a gente fez um navio que chama 70,000 Tons of Metal. Caramba, que legal. 70 mil toneladas de heavy metal. De metal, uhum, que é o navio, né? Que é assim, você acorda, vai tomar café, cara, tem tipo assim... um cara, os caras já de gótico na tua, tocando no café da manhã, nunca para, show um atrás do outro, com vários palcos também, né, um perto do refeitório, na piscina, um teatro no, perto do cassino, meu, show pra caralho, de todos os tipos também, grande, pequeno. E nesses a gente já tocou acho que 3 vezes em 3 cruzeiros desse, né? E várias vezes a gente recebe feedback de pessoas que nunca tinham visto o Angra. Primeira, pô, vim aqui pra ver tal banda, isso aqui, pô, adorei vocês, que legal. Então é
É um intercâmbio legal. Fora que a gente conhece muitas bandas também nesses festivais, né? Você faz um network, assim, de amizade. Às vezes a coisa mais inusitada, ver um cara tipo, com uma cruz de ponta cabeça, assim, todo pintado, falando, pô, sou teu fã. Isso acontece sempre com o Ben, ué. É mesmo, eu imagino. Ah, demais, pô. Legal, cara. É isso aí. Maravilha, vamos fazer um número musical. Vamos. Qual é o tema que vocês querem? O que é? O cara do som pode escolher um tema, porque ele tá despreparado ali. Vamos fazer algo inusitado. Sufoco. Sufoco. Boa. Ó. Então vou fazer um paralelo ao tema. Já vou fazer um... É um bom tema pra você, Ben? Eu devo ter chocalho aí. Você tem chocalho? Tenho. Tá na gavetinha aí que me tiraram a gavetinha hoje. Ele vai ganhar um chocalho e uma panderola. Eu até falaria pra você de eu jogar, mas eu não vou ver. Tem uma TV aqui. Não, relaxa. Pode jogar pra mim. É. Então vamos lá. Sufoco, é? Sufoco. Pega o... É um som improvisador, não, hein? Não, mas beleza. Pega, por favor, o Kazu, que eu acho que o Bento vai se dar bem com o Kazu. Galera, nem lutador, nem improvisador, nem ator, nem humorista... Certo. Nem pai de família, péssimo filho, péssimo trabalhador. Oh, isso aqui é um kazoo, um instrumento que basta você meter a boca aqui e cantarolar. Assim, ó. Ok? Tá, certo. Vamos então lá. Esse você pode... Isso faz aqui, um né? Teste aí, faz um... Não, canta. Ah. Não. É o contrário, é o contrário. É, do outro lado? É. Mete a boca mesmo. Isso. Essa vai pro povo brasileiro que está aí no desespero, sem emprego, povo maneiro. Essa é a realidade pra vocês. Vamos mandar a real. Eu e o Yuri aqui sentados na moral. Vamos falar pra você aí de casa o que deve ser verdade na parada. Fique preparado, amigo. Agora você vem comigo ouvir a verdade. Não, sem sufoco. Povo brasileiro, um povo guerreiro, merece a verdade. Agora vai ouvir a verdade verdadeira por inteiro. Vamos falar para eles, meus amigos, corrupção que ocorre nesse mundo com perigo. Agora ouça a verdade. Está preparado, meu amigo? Vamos lá. Não é o suficiente, vamos ouvir mais um pedaço da verdade. Esse foi só o começo pra você. Sei se você não vai aguentar, mas amigos, estamos juntos. Ouça mais um pouco do que as pessoas não querem que você saiba sobre o vírus do Covid. Vamos lá. Isso é só o começo, meu amigo. A verdade está aí pra todos verem. Eu sei que tem muito perigo, muita corrupção, meu amigo. Então agora você vai ouvir sobre o nosso presidente toda a verdade. Você acha que isso é o melhor? Você acha que estamos salvos agora? Então saca só essa hora. Eu sei que você está chocado, é muito pra engolir, meu amigo. Você vai ouvir agora a mais alta
revelação sobre a corrupção que envolve o Brasil, certo? As altas cúpulas que dominam toda a verdade e causam ansiedade de verdade num povo, causando muita maldade, ambiguidade. Então vamos lá, isso vai chocar a sua cabeça. Tá preparado? Vamos lá! Muitos poucos sabem a verdade sobre uma banda chamada Angra. Vamos falar toda a verdade. Anos, anos, anos de maldade. Vamos revelar agora pra vocês o que aconteceu nos entretês. Vamos mais uma vez falar a verdade sobre a banda Angra. Estão preparados? Então vamos lá! Então é isso, meu amigo, agora você está um pouco mais elucidado com as coisas, com o perigo, com a realidade, o que acontece consigo, comigo e com todos. É muito perigo, isso é o Brasil. Agora vamos falar da Flor Delis. Uau, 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 eu não aguento mais, é muita realidade, tomou essa, meu amigo, essa é a verdade, então vamos fechar com chave de ouro, Elise Matsunaga, tamo de olho. Então aí, valeu, é a realidade. Yes. Valeu. É só. Pessoal, eu tô brincando, a gente ensaiou essa música. Né, mas ainda dá pra acertar um pouco aqui e ali. Ai, mentira, eu não ensaio. Mas o começo. Cara, eu até fiz um fade out na live e mutei tudo, tá ligado? Pra galera. Depois que acabou, pra galera achar que foda-se. Era isso. Mas aí já voltei. Mesmo? Do... É, só pro pessoal achar. Você ficou com medo dos caras. Tipo... Não, pro pessoal achar que a gente tinha acabado depois disso. É muita disso, verdade tinha... pras isso. Pessoas. É muita realidade. Sim, muita realidade. Tem que dar explicações, tá certo? Quem entendeu, entendeu. Isso é a língua da verdade. É isso aí. Isso aqui, rapaz. Se você me perguntar, eu traduzo tudo, mas. Isso diz tudo. Com certeza. Especialmente quando você fez assim, né? Vou falar sobre um homem que eu amo muito. Isso é mentira, né, galera? Bom demais. É. Maravilha, temos perguntas? Vamos começar só pra saber se tem muitas. Deixa eu ver aqui. Esse pessoal tá mandando perguntas lá na NV99. Temos algumas perguntas aqui já. Eu ia pegar no meio o cavaquinho, mas eu não queria soltar o shaker. Faz mais uma aí, então. É? É, faz mais alguma coisa aí, só pra eu aprovar as últimas mensagens aqui. Ei. Ei, você. Yuri, lá no teu álbum você canta? Sim. Tudo autoral, tudo músicas tuas. Tudo música nossa. Não tem alguma coisa. Mas assim, eu não sou cantor. Esse projeto foi a primeira coisa que eu fiz cantando. Eu gostei, na verdade, mas não é uma coisa muito comum pra mim, assim, ainda. Mas vai ser. Sim, é claro, você pega o jeito outra. O canto é você. Você pode fazer de várias maneiras. Você falou que você mistura rap, Beatles, sei lá, tudo. São várias coisas. E assim, eu comecei cantando uma faixa, daí fui cantando na outra, daí fui vendo e tava, tipo, o tempo inteiro. Eu comecei a fazer uma aula de. Uma aula de voz mesmo, assim. E ela tirou vários medos que eu tinha, assim. Eu acho que eu sentia que muita coisa que eu desafinava, que ela era medo de cantar, assim, né? E ela falou, não, sua voz é super boa, tá? E daí eu comecei a praticar mais, assim. Que bom, mas ao cara. Mesmo tempo a gente faz uma coisa que é super eletrônica, então a gente usa muito efeito, assim. Então isso no começo me deu uma segurança, mas eu falei, caralho, daqui a pouco eu vou começar a fazer show e tal, não sei o que lá. E eu queria ter uma segurança maior, daí eu fiz as aulas de canto por causa disso mesmo, assim. O que fora as suas músicas, que se você quiser pode cantar aqui? Algumas suas? Que eu não vou cantar nenhuma
Mas a gente pode improvisar. Caralho, mais que uma. Arrogante você, cara. Nossa, não, não é arrogante, viu? Não é arrogante. Porque assim, a gente. Ele esfregou o pirulito na nossa boca com vontade de ouvir as músicas. Escutem no Spotify. Maravilha. A gente vai. Yeah, se você quiser. Eu posso. Tem algo que você gosta de cantar que a gente pode cantar aqui? O que eu gosto de cantar, Bentola? Algo que a gente gosta de cantar, deixa eu ver. Bossa nova. Vocês podem tocar de qualquer bossa coisa. Bossa nova? Aqui. Tô brincando, não sei, eu chutei um ritmo, mas pode ser. Qualquer um, bossa tem nova. Tem uma música tua que se chama All My Loving. Sim. E tem uma dos Beatles que você gosta que também se chama All My Loving. Sim. Quer cantar All My Loving? Não sei se eu quero cantar. Oh, sim. My é Loving, Loving Through. Essa é a do Elvis, não. Eu sei, né? É, como que é a do essa é. Love Me Tender, né? É, Love Me Tender. Thank you very much. Ele falava assim. Mas não sei, cara. Qual é a música? Qual é o seu estilo musical? Kanye West. Vai. Cadê? A galera joga. Aquela... Close your eyes, and I kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember. Essa mesmo. Sabe você cantar essa? Vamos lá. Não, eu vejo aqui no Cifra Club. Tá. Eu aprendo. Eu pego uma versão simplificada. Vamos lá. A titi e a vovó, eles nunca andam só. Quando sai pra trabalhar, levam a égua. Vai, lacraia. A titi e a vovó, eles nunca andam só. Quando sai pra trabalhar, levam minha égua. Vai, lacraia. Cadê essa galera? Cadê a lacraia? MC Serginho, onde é que vocês andam? Espero que eu não tenha morrido. Vai, vamos rebolar, vamos lá, galera. Essa lacraia, mas não tem, eu não. Olha, eu só sei esse refrão. Desculpa, galera, eu só sei esse refrão. Quer cantar outra? Foi muito bom, sabia? Eu só sei esse refrão. Eu gostei bastante, eu acho que. Ele tem uma voz muito projetada, né? Sim. Ele tem uma voz que tem muita ressonância. Ficou legal pra caramba no lacraia. Eu soltava, só lembrei dessa que a gente falou. Tinha aquela. A gente tava relembrando aquelas músicas, não sei se você lembra, outro dia, que era um. Da Arábia, né? Tá com beat das Arábias aí pra mim. Põe um beat aí. Mali, belahia. Eu gosto muito de você, Cláudia. Tô traduzindo simultaneamente. Você sem dúvida vale 100 ou 200 camelos no mercado negro. Eu espero que você seja virgem, né? Mas se você não for, 72 virgens me esperam lá em cima. Pode ser meio preconceituoso isso, mas eu tenho 40 anos de idade. Faustão, um abraço. Você tá sendo injustiçado na Band. Você merece muito mais que isso. Oi, pessoal. Adoro o Brasil. É isso que o pessoal de música quer escutar aqui nesse canal. Sabia, bicho, cara, isso daí já virou clássico. Eu já sabia. Eu já consigo imaginar. Já sabia. Lembra desse cara? Eu sério. Alguém lembra desse imaginar. Cara? Consigo imaginar, virou um clássico já sei. Alguém lembra desse cara? Lembra desse cara? Qual? Você lembra, a gente falou disso outro mas dia. Eu não sei, eu não lembro, acho que... Mohamed, Khaled, não sei qual é o nome dele. É um desses caras, ele tocava aqui. A música dele era basicamente isso, era sobre trocar, sei lá, pegar alguma...
São coisas muito preconceituosas hoje em dia. Mas era alguma coisa sobre camelo mesmo, alguma coisa assim, cara, que eu não me lembro o que era. Entendeu? Mas era em português ou em calorídia? Era assim, ele foi no Faustão, realmente. Por isso que eu lembrei. Ele se apresentou lá. Tinha uma febre um tempo atrás de misturar música indiana? Não, essa é árabe, né? Árabe, né? Com música americana também, fazer uma fusão. Aquela coisa meio Bollywood. Isso. Mas Bollywood é indiano, tem razão. Não, mas eles misturavam muito, né? Tá. Tinha uma época, tinha isso, tinha uma febre de uns remix desses, assim, meio na rádio, né? Que tinha umas coisas meio árabes. Eu acho que devia ser alguma novela que devia estar sendo promovida. Pode na ser, época, teve o Caminho das Índias. Eu não me lembro o que era, mas teve uma febre aqui uma época. Sim. Aí parou. Ah, é bom demais, esse cara. Esse cara... Bicho, eu dei risada agora, mano. Chegou a doer minha boca. Doeu minha boca. Sabe quando dá aquela travada? Você fala, quando é que vai parar, caralho? Que engraçado. Aliás, Rafael, eu queria te convidar. A gente fez ano passado o Benhur Tiny Desk. A gente ficou 3 horas e meia improvisando música no Benhur. É mesmo? E no fim do ano a gente vai fazer de novo. Queria te convidar. Se porra, você puder aparecer. Claro, claro. Vamos fazer. Tô louco pra fazer um desses, sabia? 3 horas e meia, assim, a galera falava um tema e a gente ficava fazendo a música sobre o tema. Tinha uma banda, sei lá, com 10 pessoas, assim. É mesmo? É. Mas lá no mesmo lugar? Não, a gente já mudou. Não, a gente mudou o estúdio. Ah, agora. Tá no estúdio na Liberdade agora, que é maior. Ah, é? Ah, que legal. Porra, tô super dentro, grande, hein? Vai. Procurem, você que gosta muito de música, procura Benhur Tiny Desk, grande episódio. É? É maneiro, foi maneiro. A noite inteira. Ah, não, acredito. O Batata acredito lá... Uma galera que já faz parte da gente, é Pastorzão. Patrick Maia tava lá. O Pastorzão Pax. É. O Daniel Pax. Ah, o Patrick. Eu ia falar deles, que eles têm o lance no Minhoca Clube que é de música também, os caras ficam um tempo. Não, o nosso é muito melhor. Patrick. É. Não vai no do Patrick, não, vai no nosso. Benhur Tiny Desk. Ele tá lá no nosso, mas. Isso. Né? E ajuda que o nosso é de graça, você nem precisa ir nesse clube. É se ligar a TV. Quem tem tempo de ir em algum lugar hoje em dia? Ninguém mais, que era mundo moderno. Ele é competitivo, né? Ah, eu... eu não sou, não. Às vezes sou, galera. Quero que todo mundo se dê bem. O meu mundo ideal é que todo mundo esteja feliz, fazendo o que queira, sem neurose, entendeu? Pintando o cabelo um de coisas ridículas que quiser na internet, faz abrindo o caixa. O que tu queres, pois é tudo da lei. Alguém aqui gosta de Raul Seixas? Gosto. Ah, meu pai escutava muito, cara. É? Assim, eu acho que tem uma aceitação maior numa geração anterior, né? Você tá com quantos anos, Júlio? 37. E você? 41. Você tá com quantos mesmo? Vou fazer 52 esse ano. Eu lembro que a gente falou no BM e falou, pô, o cara tá super conservado. É, você tá... Pronto, você fez o pacto certo com o demônio aí. Sim. Tá o bem, lance então... é fazer o pacto com os dois lados. Aí... Não, mas tu tá bem mesmo, cara. Tu tá cabelo, né? Parabéns. Aí é implante. A gente vai, hoje em dia tem tecnologia pra tudo, né? Graças a Deus. Esse teu cabelo é natural, é mentira. Passa jabrandi com zenzibre, a técnica dele. É. Você sabe que a gente brinca aqui que uma vez perguntaram do cabelo mesmo, né? Respondi perguntas aqui. Que shampoo usava? Eu falei, meu, qualquer shampoo mesmo, o que tiver, contanto que o que tem lá seja de jabrandi com gengibre. E aí agora eles toda hora me enchem com um negócio de jabrandi com gengibre. Só que a verdade. Eu preciso fazer essa revisão, porque é o seguinte, existe mesmo shampoo, que eu gosto, mas é jaborandi com ginseng. É mais fresco ainda. Você acredita? A fonética da piada é o gengibre é melhor. Tá bom. Ginseng é bom, né? Parece melhor. Se alguém... Mas não é sempre que eu vejo esse aí, né, disponível, mas... Ah, você tem que comprar lá no Bom Retiro, né? Ah, é? Por quê? Ah, é coreano, né? O ginseng não tem muito... Ah, sim, não. Real é um shampoo brasileiro. Galera, sem querer desrespeito, só vou responder um negócio aqui, um segundo, tá? Por favor. Ele fez isso quando o Rafa tava no Benhur, e agora ele tá fazendo isso aqui. Que vergonha. Galera, a vida acontece, é isso, né? Aí enquanto mesmo. A gente tá na vida. No Benhur, a gente tava fazendo uma música com o Rafa, ele começou a responder no meio da música. Olha só, é um desrespeito, cara. O Bento, né? Eu vou aproveitar, então vou dar também, já que é assim. É, vamos ficar um tempo no celular. Olha até o Bento celular, sair do celular. Cara, hoje em dia né, é isso aí, cara.
Tem essa. Galera, o show tem que continuar, né? Eu só tô rapidinho, peraí. Tem... Uau, cara, quantos mulheres. Aí, ó. Olha só, o Paulo Barão. Toda vez eu falo, Barão, não me manda mensagem terça-noite, quinta-noite, que eu não vou te responder. E aí ele fica... Porque eu tô no Amplifica. E ele fica mandando as mensagens mais mal educadas justamente na terça-noite, na quinta, que eu não tô respondendo. Porra, oi, isso Paulo Barão, você é foda. Isso porque hein, eu tirei a internet. Eu tirei aqui a internet, né? Agora, e as mensagens são de tipo 8h20, que a gente tava pra começar. Mas então tá, vou ligar. Lê as mensagens do Paulo Barão aí pra gente ver. Lá. Ele tá querendo que eu confirme um negócio que a gente vai fazer de uma palestra, né? De música. E eu já tinha confirmado, mas beleza. Boa. A Luciana vai te contactar, já te contactou. Aí ele fala: Rafa, estou precisando muito da sua resposta no grupo do Angra. É realmente. Só falta você, por favor, estou mentindo. Das passagens. Sobre as passagens de avião. Eu sou agente, ô amigo? Hã? Eu sou agente? É. Ah, agente, entendi. Ele é o empresário e... Empresário, isso aqui. E o produtor dos shows do Angra, né? Esses são os piores, né? Só que ele é muito ansioso, bicho. Ele é ansioso pra caralho. Só que o que acontece? Aí que você pega um celular, aí você vê uma mensagem que é pra olhar o outro grupo, né? Aí fudeu, você nunca sai. Porque naquele grupo vai ter algo aí, sei lá, às vezes tem um link pra ver uns negócios. Porra, bicho. Mas vamos lá, agora tem que ver a passagem. Eu não vou ver, não, hein? É, vai, Paulo Barão. Tudo bom, você, pra ti, show, gol, manani, é, tampa, tati, papapá, depois eu vejo. Isso aqui, cara, é um funil louco que você nunca sabe. É um saco, cara. Depois eu te respondo, Paulo, eu já te avisei. Terça e quinta eu não respondo. É, tinha um negócio que, porra, eu li um negócio que era bom as pessoas deixarem um dia desligado totalmente o celular, um dia da semana. Você, quando você dorme, você vai dormir, você desliga o seu celular ou deixa ele ligado do lado da cama? Não, eu deixo ele ligado, embaixo do meu travesseiro, igual uma arma 38, pronta pra atirar em alguém que esteja entrando no quarto, eu deixo ele bem ali. Fala sério. É, eu deixo ele assim, na cama, né, eu durmo sozinho na cama, mais ou menos assim, ele fica assim, meio jogado. Pelas laterais. Não, é foda. Eu tô também deixando do lado, assim, da minha cama agora, mas por muito tempo eu não entrava com o celular no meu quarto, assim, pra dormir, assim, sabe? É a melhor coisa. Deixo, bicho. Eu costumo não deixar no quarto, desligo, porra, tem uma hora, cara, que eu desligo. Não aguento mais isso aqui, porra. Vou deixar aqui. Aí você pega, como não mexer no seu celular mais? Aí eu vou deixar aqui, caramba. Técnicas para relaxar, senão não vou conseguir. Vai, então deixa aqui para não relaxar, para relaxar. Aí, sentindo falta do seu celular. Pô, é uma doença, assim, na moral. É foda, né? Vocês têm Alexa, essas coisas, na casa de vocês? Eu tive, cara. Eu tive uma caixinha JBL que tinha. Comando de voz. Comando de voz, falava, ligava no Google Home. Ah, pô, funcionou um mês, cara. Agora nem liga mais, não sei porquê. É que às vezes eu fico meio noiado, que tem uma do lado da minha cama e já, umas vezes à noite, ela começou a falar umas coisas, assim, eu tava acordado. É mesmo? Eu fico falando, será que ela fica falando coisa quando eu tô dormindo? Cara, boa, você me fez lembrar o seguinte: GPT Chat. Chat GPT. Chat GPT. Sim. Você já conversou ali? Já, inclusive eu queria anunciar em primeira mão aqui, o ChatGPT vai no Benhur segunda-feira. Primeira entrevista com o ChatGPT. O próprio ChatGPT vai no nosso programa? Que legal! Jorge ChatGPT? Jorge Carlos ChatGPT. Caraca! É real. Eu não tô brincando não, isso é real. Vai segunda-feira, vai no Benhur entrevista com o ChatGPT, não tô brincando não. Então, eu acredito. A gente fez, a gente já... Mas vai ser o quê? Vocês vão botar um computador? Só, desculpa... Só vendo o Benhur segunda-feira pra saber o segredo. Como que a gente conseguiu o chat GPT lá? Eu não legal, sei nem do que vocês estão falando, galera. É mesmo? A gente pegou... A galera... Provavelmente só você vai ganhar um iPhone, não tá nem sabendo. A galera manda muito... Porque a gente faz os monólogos, né? O Bento faz monólogo no Pix Show, daí a galera fala... Ei, ChatGPT, faz um monólogo tipo Bento Ribeiro. E todos são muito engraçados, assim, cara. Ah, é mesmo, cara. É, porque legal, é ridículo, bicho. Não tem nada a ver, assim. É tipo... Não, você tinha que ler... Assim, mas não é impressionante? Parece uma palestra, cara, motivacional, você maluca. Você consegue entrar aí, ó, o diretor? Tipo? Entra aí e fala assim, ó... Põe aqui. Vou colocar, peraí. Gere um monólogo do Benhur Pix Show, como o Bento Ribeiro faria, cara, no... Cara, isso,
Isso é tão útil, eu consigo imaginar que seja tão útil que eu vou já vendo. Aí, ó. Vai fazer xixi. Foi embora. O Rocha abandonou a gente aqui. Valeu. É, chegou a hora de a gente falar umas coisas sérias sobre o Angra aqui, galera, que eu sei. Tony me contou umas coisas que eu não sei se eu posso compactuar, estando aqui, não, brincadeira. Tô logando aqui, que ele pede pra logar, né? Boa. Vamos ver o que ele vai gerar dessa vez aí. É, galera da Receita Federal que tá assistindo, vamos abrir o olho com o Angra? Só dou essa dica, tá? Essa é a hora de falar muito mal. Boa. Fique à vontade. É, galera, vamos lá. Enquanto ele vai lá, vou falar... Peraí, galera. Ah. Pode, né? Agora é uma, um break do programa, né? Você quer responder alguma coisa aí? Responder? Deixa eu só olhar um negócio aqui rapidinho, já que a gente... Tô à vontade, cara. Presta o celular aí, por favor. Alguma amiga sua? Não, na verdade eu queria também... Porra, nossa, ia ser lindo se eu pudesse dar um trago num cigarro, né? Pode, cara. Lá embaixo. Lá embaixo. Vai abandonar todo mundo. Eu vou ficar aqui sozinho, cara. A gente conversa com você. Só pô. Dois minutos, né? Tem um diretor, tem tá aquele bom, cara, mano. Que é gente boa, aquele outro também, que é super maneiro. Não memorizei o nome de todo mundo agora, galera, mas vocês são super gente boa. Eu, né? Acho que aquele cara de bigode, pelo menos, tem que sentar aqui do meu lado pra eu pra não ficar sozinho. Eu não vou aprovar esse cara do bigode sentado do teu lado, não. Ah. Eu posso aprovar, talvez. Não, o Rafa tá voltando, é, né? Porque o cara do bigode, ele não tem patente pra sentar aí ainda no. Você não tem patente no programa, pra sentar aqui? Não tem. Qual o que você precisa pra sentar aqui pra aparecer sua imagem? Como assim ganhar alguma coisa? Ixi! Bom, o programa é seu. É. Bom, galera, esse aqui é o Amplifica. É, o Flo tá lavando dinheiro com esse programa. Você acha que o Igor tá com essa Mercedes? Como? Mas é isso. Então eu vou aproveitar aqui, ó. Aí, o Rafa voltou. Eu tô sozinho aqui no seu programa, Rafa. Faz um tempo já. Pô, o Bento te largou aí, pois cara. É, eu nunca cara. Imaginei que ele fosse vocês contigo. É, isso acontece no Benhur bastante. Acho que no momento que você saiu, ele já pensou, pode sair, então eu vou sair também. Foi mal. Eu precisei dar uma mijadinha. Não, mas e aí, vocês botaram o chat GPT aí? Acho que vai ser agora, ó. Vamos lá. Põe aí, ó. Ó, gerar um monólogo do Benhur Podcast. Mas você não fala boa noite? Eu sempre falo boa noite, tudo bem? Eu não sou educado. Ah, coloca Benhur Podcast. O negócio tá como bem, se você fosse o Bento Ribeiro. Vamos ver se assim sai. Ou no estilo do Bento Ribeiro. Pô, que legal isso, né? Pensando muito, né? É, chat GPT já foi um pouco melhor, hein? Já foi mais rápido, né? É, deve estar super muito ocupado. Usado, olha lá. Vai dar todo mundo. Vai lá. Olá, queridos ouvintes do Benhur Podcast. Olá, queridos ouvintes do Benhur Podcast. Que é um que Bento Ronaldo Ribeiro. E hoje eu quero falar sobre um assunto que tem sido muito discutido ultimamente. A importância da empatia nunca é cansar. Vivemos em um mundo que está cada vez mais dividido com opiniões polarizadas. Intolerância sendo praticada diariamente. Calma aí, vamos esperar. É fácil cairmos na armadilha de julgar o outro. Sem tentar entender o seu ponto de vista. Mas a empatia nos lembra de que somos todos seres humanos. Você vê como ele é naturalmente engraçado. Sem imaginar o Bento, parece um texto sério. Parece um texto sério, mas você imaginar o Bento falando isso, eu já é engraçado. Ó, nossas histórias e lutas únicas. Qual que é a chance do Bento falar qualquer uma dessas frases, né? Ó, empatia. Mas ele falou aqui na hora do rap. É verdade. Várias dessas. Ele fala umas coisas sérias com aquele jeito dele e é engraçado. Ó, a empatia é a capacidade de se colocar no lugar do outro e tentar entender o que ele está sentindo e pensar como podemos ajudar. Quando praticamos a empatia, não estamos abandonando nossos próprios... Caralho, ele fez tipo um... Ele não para. Um, como chama? Um TED Talk, né, cara? Um breve texto a gente vai ter pedido, talvez. Que muito bom, bicho. Porque ele pode ler daqui a pouco. Vamos perguntar de uma maneira melhor? Vamos perguntar de uma maneira melhor? Vai, vamos lá. Tá, vamos lá. Bom, será que tem um... O que eu falo pra ele? Um filósofo chamado Bento Ribeiro, ele tá entendendo isso. Faz o seguinte. Escreva um monólogo... No estilo do humorista Bento boa. Ribeiro. Mas hoje ele falou de empatia aqui.
Ah, é? Ele fala uma hora de empatia. Não, quando tá tocando as mas músicas, ele não presta atenção sarcasmo. Em nenhuma palavra, cara. Escreve um monólogo no estilo do humorista Bento Ribeiro. Peraí, deixa eu dar um F5 aqui. Vamos ver. Pô, eu vou ver se o cara faz uma letra pra mim. O ChatGPT? É, na real, eu usei. Tô usando pra uma letra. Uhum. Só que, óbvio, eu não tenho como fazer o cara entender a métrica, né? Uhum. Porque o mais difícil na letra é você encaixar numa métrica, né? Que aí, e parecer natural, né? Por que você não escreve isso? Coloca nessa métrica e parece... Mas como é que eu vou dar a métrica pra ele, entendeu? Eu teria que, por exemplo, se eu fizer uma melodia de uma métrica que já existe, se eu fizer uma melodia que a letra de Bohemian Rhapsody cabe, mesmo sendo outra melodia, entendi. Rola, porque eu falo, me escreve por favor uma letra... Mas não dá pra você dar o tempo, assim, 3 compassos, que lá ela não vai entender? Não dá. Não, aí eu tenho que falar assim, tá, é uma explicação bastante... grande pra explicar. Vamos ver esse monólogo novo. Olha vai, só, Bento, cara. Pra você ler aqui, ó. Dá uma lida no seu monólogo aqui, cara, que é bom. Vai lá. Você não falou hoje de empatia, cara, em algum momento? Eu falei? Não, devia estar totalmente por fora mesmo. Tô brincando, velho, eu sou empático. Olha, olá, pessoal, tudo bem? Sou eu, Bento Ribeiro, e hoje eu quero contar uma história engraçada que aconteceu comigo. Sabe quando você acorda de manhã e percebe que está atrasado com um compromisso importante? Pois é, foi exatamente o que aconteceu comigo outro dia. Caralho. Olha, eu levantei correndo da cama, fui direto para o banheiro e comecei a me arrumar em uma velocidade incrível. Vamos lá, toalha. Eu estava tão concentrado em me vestir. Tentar fazer rir com esse material. Então vai lá. Essa é a minha missão. Vai. Eu levantei correndo da cama, né mesmo? E aí fui direto pro banheiro e comecei a me arrumar em uma velocidade incrível. Né? Eu tava tão concentrado em me vestir e escovar os dentes ao mesmo tempo que eu nem percebi que eu tava colocando a escova de dente no meu cabelo e penteando o meu dente. Aí, ó. Ai, meu Deus, não. Ai, eu sei, caramba, isso é muito estranho, não é mesmo, galera? Mas é que eu tava tão nervoso com o atraso que eu acabei trocando tudo. Olha, aí pra piorar a situação, quando finalmente eu cheguei no meu compromisso, eu percebi que eu tinha esquecido de colocar as meias, tu acredita? Aí eu fiquei desesperado, tentando esconder os pés o tempo todo, mas é claro que alguém acabou percebendo e me zoando. Enfim, essa foi mais uma das minhas aventuras malucas, né, galera? Eu espero que tenham gostado e que isso tenha arrancado um sorriso do rosto de vocês, hein? Até a próxima, me apresentando no Minhoca Show. Todo... Acho que você já muito tem seu texto bom, pro seu stand-up, hein, cara? Aí, ó. Nossa, caramba, que desgraça. Não tem uma piada, não tem nada. Oh, tão rápido que eu escovei o dente. Mas vem cá, tem algum desses do chat GPT que ele faz ser engraçado de verdade? Até agora. Por exemplo, não. Se você botar pra fazer um monólogo do Rafinha Bastos. Vamos pôr. Vou botar de novo aqui. Será que ele mesmo já não fez isso, o próprio Rafinha Bastos, no programa dele? Sei. Bom, vamos ver. Vamos testar. Porque esse é baseado na quantidade de informações que eles têm aqui. Sim. Por exemplo. O Rafinha tá há mais anos alimentando sim, o Google com seus textos, sim, entendeu? Sim, Vamos ver. Vamos lá. Vamos ver se é legal. Tem bolinha branca ainda aí? Não, chega. Eu não quero mais. Por favor, bateu à vontade. Ah, isso é pra você? Hã? As bolinhas? É, agora é pra mim. Ele tá pensando demais hoje. É. Aí, deve estar realmente... Eu nem li aqui, porque perde é spoiler. Fui direto ali na fonte. É, mas engraçado. Ele adora falar coisas malucas. Né? É. Esse é o do Rafinha. É a mesma leito, forma. Né? Olha. Ih, errou. Ele ainda joga a culpa falando que é um erro de... Né, como se a gente não estivesse ao vivo e o problema é claramente dele. Né? Tem que ser como... hipoteticamente, como o Rafinha Baixo faria um é, tenta assim. Vamos tentar assim. Tem um truque pra enganar. Faria os caras um humorista. Faria um stand-up. Faria. Mas assim, será que vai... Vamos ver. Faria, tipo... Não, ele vai explicar a técnica.
Não. Não, hipoteticamente... Como humorista, Rafinha Bastos faria um stand-up. Faria um stand-up. Um texto de stand-up? Um texto. Escreveria, então. ele sentaria na sua cadeira. Escreveria. Escreveria, velho. Porra. Pode ser que ele mande assim. Eu acredito que ele acorda de manhã, faz um café... Vai chamar ao pé da letra artificial, não inteligência, ao pé da letra artificial, porque ele não entende nada, a não ser que você explique ao pé da letra. Papo, eu comecei um papo esses dias com o GPT assim. Oi, boa tarde, eu gosto de cumprimentar, né? Você acha possível você assumir consciência, né, em algum momento? Aí ela fala, não, eu sou só treinada para executar essas tarefas. Deu uma desculpa, você viu no começo? Antes de começar, eu gostaria de deixar claro que não tenho acesso à personalidade ou estilo de escrita do humorista Rafinha Bastos. No entanto, posso tentar criar um texto hipotético de stand-up que se assemelha ao seu estilo geral. Pediu desculpa vai antes. Vai lá, Bento, faz aí. Vai lá. Eu vou direto aqui, ó. Não vou nem ver lá. E aí, pessoal? Eu não sei como é que eu mando. Não, você pode fazer do seu jeito o texto. O texto ele que escreveu pra você. Do sul, cara. Beleza. Beleza. Não, eu acho que ele pode fazer do jeito dele mesmo. Vai, o texto aí, é que pessoal, vai. Vamos lá, vai. E aí, pessoal, beleza? Espero que você peguei. Rafinha é o meu ghostwriter, né? Então vamos lá. E aí, pessoal, beleza? Eu espero que sim, porque a vida já é difícil, né? O suficiente sem mais problemas, né? Eu sempre tento ver o lado positivo das coisas, mesmo que nem sempre seja fácil. Por exemplo, outro dia mesmo eu tava andando na rua e alguém gritou, Rafinha Bastos! Eu achei que era um fã, mas era só um cara que queria que eu movesse o carro estacionado na frente do dele. Você é o melhor, Rafinha. Vai lá. Mas vamos falar sobre coisas importantes? Eu tava pensando aí no que fazer pra melhorar o mundo, né? Eu acho que a resposta é simples, acabar com a dieta. Hã? Não só as pessoas ficariam mais felizes, mas também os comediantes, já que não teríamos mais piadas sobre salada e cenoura. Risos. Olha, falando em comida, vocês já repararam que cada vez mais restaurantes têm nomes engraçados, galera? Vocês já viram isso? Tipo, cheeseburger do Zé, ou frango... O frango frito do Pato Donald. Eu fico pensando se os donos desses lugares fazem isso pra atrair clientes ou apenas pra ver a cara de confusão das pessoas. E Tinder, hein? Eu acho que esse aplicativo devia mudar de nome pra Fábrica de Expectativas Frustradas. As pessoas se preocupam tanto, né, em criar perfis aí perfeitos que acabam esquecendo de que a vida é muito mais complicada, né mesmo? Eu mesmo já tive algumas experiências curiosas no aplicativo, como a vez em que eu encontrei uma pessoa que era completamente diferente da foto que estava postado. Na verdade, eu estava procurando por uma modelo da Victoria's Secret e acabei encontrando uma velhinha com a blusa da Victoria Beckham. Boa, Rafinha. Caralho, cara. Mas enfim, pessoal, eu sei que a vida tem seus altos e baixos, né? Mas vamos sempre tentar manter o senso de humor, ok? Afinal, como diria o grande filósofo Chaves, não se deve levar a vida tão a sério. Afinal, ninguém sairá vivo dela. Fim do stand-up. Chaves dizia isso? Hugo Chaves, ah, tá. É uma parada bem sinistra pro Chaves, né? É o Hugo barril. Chaves que dizia? Não sei, tá. Também. Interessante. É verdade, né? O Chaves falava isso? Também não sei, cara. Isso deve fazer parte do humor, né? Talvez do Roberto Bolonhos. Ah, pode ser. Né? Porque o Chaves mesmo no personagem não tem tanto a ver, né? Esse é um episódio bem dark do Chaves. Deixa eu só responder isso aqui, galera. Um segundo, rapidinho. O que tá acontecendo aí, irmão? A gente tá aqui, eu tenho que responder. Eu não sei, não é... Só tenho que responder a mensagem, cara. Um segundo. Assim, qual que é a urgência, assim, de curiosidade? Deve ser uma coisa importante. Ele não faria isso conosco. É, minha mãe, cara. Tá passando mal, dá licença. Ah, sua mãe tá te mandando um WhatsApp agora. Então faz isso, Decão. Já puxa a primeira pergunta aí. Tá. Eu acho que tem perguntas pra você também, Rafa. Então eu vou dar prioridade quando a gente aguarda o Bento. Pô, tem que aguardar. Eu faço um multitarefa. Não precisa ser. Não, mas tô brincando, vai. A gente vai respondendo a coisa. Viu? Tem a primeira aqui do Zé Lucas, que mandou a pergunta pro Rafa. Salve, pessoal. Primeiramente, boa noite. Minha pergunta, na verdade, é pro Rafa. Queria saber se algum dia pode rolar o podcast com a lenda, o Viking Marcos de Ross.
Claro que pode. Marco De Rosa, um guitarrista do Sul, ele é da região Sul. Grande guitarrista. E tinha uma banda também, uma época, não sei se a banda ainda existe, uma banda legal, acho que chamava Avacaxi, que a gente brincava que parecia abacaxi. Mas sim, já tá convidado aí o Marco De Rosa para vir aqui. Maneiro. Convidado aqui oficialmente. Show. Mas hoje os convidados são Bento e Yuri, valeu? Então, seguindo essa linha aí, não sei se o pessoal... Ele tomou a pergunta como uma crítica, né? O Bento tomou a pergunta do rapaz como uma crítica ao nosso casting. É isso. Ele não gostou, enfim. O João 27 mandou, a galera tá nessa hoje, mandou aqui, chame o Daniel Dial do Calcinha Preta para cantarem junto Bleeding Heart. E agora estou sofrendo. Seria um encontro incrível. Grande abraço, Rafael, Bento e Yuri. Pelo menos lembrou de vocês no abraço. É, obrigado, aí, irmão. Outro abraço pra você. É, esse um cara beijo é dentro bom, da pô. Sua boca, cara. Mas podia ter mandado uma pergunta pra gente. Pois é, bicho. A galera não tá entendendo qual que é a de hoje. Enfim. Vamos lá. A Sugimori mandou aqui. Salve, salve, família. Ouvi dizer que ia ter uma improvisação sobre alopécia. Bento e Yuri, queria saber de quem é a ideia das artes de abertura do Benhur. De problemas técnicos é incrível. E saber. Caralho. E saber qual, se a gente pode dar um pix show. Caralho, quê? E saber qual, se a gente pode fazer um pix show no Amplifica, sem beijo. Tá, entendi. Desculpa, que eu tava um pouco confuso aqui. Vamos lá, por partes. A abertura. Foi uma ideia nossa, tá? Mas quem fez essa que você falou é o Gabriel Dantas, que é um puta quadrinista foda aí. E ele fez pra gente bem no comecinho essa. A abertura oficial é o Arthur que fez. A do Pix Show foi o Animadorgas, a nova. Uma galera maneira aí, né? Criativa aí. Sim, mas a ideia eu acho que vem. Você não pede nada específico muito, né? Não, a gente pensou. Pra animação, né? Eles mesmo que pegam alguma espírito não, de voz. Eu passei algumas diretrizes pra eles. Assim. Ah, tá. E a do. De problemas técnicos, que antes de a gente começar, eu peguei. Influência. Tem um episódio dos Simpsons que tava aparecendo, lembra? Problemas técnicos, sei lá. Lembro. Que é o tipo de coisa que quando a TV tá fora do ar, tem assim. Então eu achei. Mandei essa referência pra ele, ele fez aquilo lá do Tony bebendo e. A gente tem várias artes. A gente faz um programa de RPG também que conta com a arte de um cara muito irado. Kleber, faz... puta, o Kleber é foda, cara. Ele anima. Ele fez a abertura programa. Também, né? Do RPG. Também. Fez a abertura, ele faz. Porque a gente fica jogando RPG, ele mistura certas partes da aventura, ele faz em animação, ele desenha. E aí vai do jogo pra animação. A gente faz uma coisa bem legal. Mas espera um pouquinho, me explica melhor. Isso é um outro programa de não, sobre é o mesmo, RPG? É o mesmo podcast. Aí tem, no podcast tem vários segmentos. Não, assim, uma vez por mês a gente faz um programa no nosso canal que chama BenhurPG. É, que a gente joga a mesma história já faz meses, já deve estar no décimo mês já. E aí toda vez a gente joga eu, o Bento, tem um mestre, né? E aí sempre tem um convidado especial. Isso. Se quiser, inclusive tá convidado. Eu adoraria. E se a pessoa não souber muito? Não tem problema. Não, não tem problema. Tem problema nenhum. O importante é ser engraçado e ser divertido. Nossa, assim. Eu adoraria. E o mestre resolve tudo, sabe? Você fala assim, eu quero subir naquele lugar. Ele vai lá, então joga o dado certo, não sei o que. Aí ele vai... Ah, ele vai comandando, que bom. Yeah. Então o que tem que saber mesmo é o mestre. A gente só tem que encarnar mais ou menos um pouquinho o personagem e ficar atuando assim, não... Mas atuando como se fosse o personagem. Mas legal. A gente joga com as roupas, os personagens engraçados. Assim. É. Daí o Serjão foi lá na última vez, do Space Today. Ah, que legal, cara. Uma galera legal foi lá, né? A Ana Chio foi, o Afonso Solano. Teve tá bem legal esse negócio do RPG. Assim. Vários convidados. Priscila Telo, humorista também foi. Felipinho, do Hermes e Renato, né? Felipinho, do Hermes e Renato, vários. Batata foi o primeiro convidado nosso. Exato, Mas todo mês a gente faz um, assim. E daí tem o mestre faz uma puta história mesmo, assim, que vai... A gente não sabe pra onde que vai, né? Que ele não conta pra gente, assim. E daí depois, no outro episódio, tem uma recapitulação em animação, assim. Daí tem a gente... Uau! Os caras conseguem rapidamente fazer... É um mês, né, que tem ali, né? De um pro outro, assim. Tá. O Kleber é um puta artista aí, cara. Que tá, ainda bem que faz parte do time do Benhur aí. Puta, que legal. As artes para milhares de outras coisas que tem no programa com arte, né? Visual. O programa já se paga, o Benhur? Pô, faz tempo. É? Tipo assim, a gente fez um cronograma quando a gente começou. Assim, pensando, em um ano mais ou menos a gente vai
Se pagar. Parar de investir e vai começar a ganhar. No terceiro mês a gente começou a ganhar um dinheiro já. Uau. E aí no fim do ano já estava super sustentável, super... Porque a gente fez um planejamento legal, assim, sabe? Tipo, a gente não foi mega megalomaníaco de fazer uma parada que a gente não podia na época, mas com que a gente se planejou bem, assim, sabe? É, a gente foi megalomaníaco no começo, né? E assim, tá crescendo aos pouquinhos, assim, sabe? Tipo, a gente começou no estúdio do Tony lá, menorzinho, agora a gente foi pra um estúdio que é um estúdio maior, daí a gente começou a fazer outros projetos, e agora a gente vai começar a desmembrar pra alguns outros canais nossos, assim, sabe? Vai fazer alguns programas com o pessoal que é do Bem Reverso, a gente vai fazer programa novo meio do bem. Então, é mais ou menos a nossa ideia. É. Uma vertical de conteúdos variados. Isso. A gente quer ser uma parada que mais ou menos tipo o que vocês são aqui, mais ou menos. Um estúdio que consiga produzir várias coisas independentes, que funcionem sobre um único selo de coisa, legal. Entendeu? Tipo, Benhur é um selo e sobre esse selo é lançado vários tipos de produtos. Nem é o Flow. É, a gente tá criando esse estúdio novo. Nem é o Flow. Que chama Melhor que o Flow. É. O estúdio chama Melhor que o Flow? É mentira. Vai chamar Benhur Media mesmo, assim. Né? Não. É um projeto antigo nosso que a gente tá começando a desmembrar agora, assim. Maravilha. Galera, posso pegar uma garrafinha mais dessa água? Água, por favor. Eles vão pegar lá uma geladinha pra você. Valeu, parceiro. Obrigado, hein? É, vamos lá. Só pra molhar o bico aqui, né? Ah, e eu fazer um pix show aqui no Amplifica, não... Porra, seria demais, hein? Seria maneiro, vamos fazer, pô. Adoraria. Eu vi aquela galera ensaiando lá, os músicos naquela sala, né? Com altos instrumentos, né? Super maneiro. Um estúdio ali, né? Tinha um... E aí, Decão? Fazer um episódio especial. Trima nos dois podcasts também, dá pra fazer isso? A gente pode fazer que Maia e o Pax. Não, esses caras não. Esses caras não. Não, não. O Pax até vai, o Patrick melhor não. Tô brincando. Ele é gente boa, o Patrick. O Zé Lucas Underline mandou aqui. Salve Bento e Yuri, só desejando sucesso pra vocês com o podcast. Obrigado. Lembro do Bento no Furim TV falando de Manaus, dos famosos galerosos daqui. Ri muito, parabéns pelo trabalho dos dois. Obrigado galera. Junto. Valeu, hein? Obrigadão, brother. Fez eu me sentir super velho agora. Tô brincando, velho. Vocês falaram do Patrick, ó. Eu tô com minhocas, Zine, que eu levo pra todo lugar. Que ele me deixou dois, né, desses... Eu fui lá hoje, gente. Eu vou gravar um clipe lá no estúdio dele. Quinta-feira já agora, da Yu, né? É mesmo? Que legal. Ele me deu esse aí também. Ele não, né? Que ele não tava, foi o pessoal que tava lá, me deu um... Pô, achei bem legal isso aqui. Me deu uma nostalgia. Eu faço coisa pra essa revista aí, sabia? Eu faço quadrinho, mas nessa exclusiva eu não tenho. Faz uns 3 meses que, quando eu tava pra lançar o disco, eu não consegui fazer. Agora eu vou voltar. Mas eu fiz várias. Eu achei várias coisas legais aqui da ideia de fazer, né? Sim. Primeiro, ser um compilado assim, de vários humoristas e tal. Um canal pros caras, especialmente os caras que escrevem bastante. E aqui, porra, eu vejo que algumas coisas é exercício pros caras, que estão soltando. Tem esse espírito médio, né? Essas coisas que, que a gente adorava quando a gente era meio besterol. Eu adorava quando era moleque, assim, né? Ah, eu também. É, eu tinha uma coleção gigante da revista médica. Porra, adorava aquilo que você dobrava a página no final e aí fazia um desenho. Era legal. Diferente, lembra? Era genial aqui. Ah, eu adorava, cara. Também gostava, demais, cara. Do Newman, né? Eles tinham sempre umas sátiras de uns filmes, assim, no começo, que era... A única coisa que dava, assim, pra ter meio de sátira, assim, Spy versus Spy, tinha... Tinha tirinhas. Um quadro que eu achava um dos melhores, que era ao pé da letra. Alguém que sempre ouvia alguma coisa de alguém falando, tipo, nem que a vaca tosse. Aí a pessoa imaginava aquilo literal, de um jeito literal. Lembra desse quadro no desenho? Era um segmento que tinha vários, né? A média era maneira. Tinha o Ota e tinha esse segmento também, esse era legal. Esse eu gostava também. Aí tinha... Planeta Diário e Caceta Popular, se não me engano. Que depois virou Caceta e Planeta. Sim. Chiclete com Banana. Tinha Chiclete com Banana também. Não era o Pasquim? Não era o Pasquim? Assim. Pasquim é um pouco mais antigo. Era o Caceta e Planeta, o Pasquim. Não. Era Pasquim era outra galera. Pasquim acho que era Milor Fernandes, era Enfio. Uma galera mais... O irmão do Enfio, que Jaguar, fala. Jaguar, né? Jaguar. Eu acho... No Caceta e Caceta. Como é que era? Planeta Diário e Caceta Popular. Sim. Juntaram os dois. Era o Laerte. Uhum. Essa outra turma, geração. Saquei, entendi. Tinha o Geraldinho, Rebordosa. Ah, tá. Lembra? Assim. Como é que era?
Spokane a Sibilina. Spokane, essa eu não lembro. O Geraldinho, mas... ele falava Spokane a Sibilina. Ele tava sempre cheio de... Ah, tá cheio de agulha no banheiro, né? Eu me lembro. Eu adorava, quando eu era criança, abria o jornal, tinha um cara que queria comer a própria mãe, cheio de agulha, com o pau duraço ali. Que é isso, galera? Grande Glauco. É. O Glauco, exatamente. É dessa turma aí. Você lembra? Ele tava sempre com o pau duraço. Tinha tipo três pintos, inclusive, no mesmo desenho. Assim, é que mesmo, ele era pra fazer o movimento. Lembro. Com aquele óculos escuro, né? Eu lembro. É verdade. Bons tempos. Não, o humor sem limites tinha seus benefícios. O Gabriel.etg mandou aqui. Bem, eles são fodas, mas a mensagem vai pro Rafael. Legal. Ah. É, porra, cara, galera, eu nunca ganhei mensagem. A galera hoje decidiu que não vai mandar pro convidado, vai mandar pra você. Olha só. É, enfim, vai entender a cabeça do chat, né? É, eles mandou aqui. É, Rafa, valeu por ter me dado uma palheta no show de Curitiba, sonho realizado. Já mandei fazer um quadro. Valeu muito a pena fazer 1000 quilômetros pra ver o festival. Se puder, toca Make Believe aí. Foi muito foda. Maravilha. Pô, fico feliz, o cara viajou 1000 quilômetros pra ver o festival. Achei que tu ia mandar só um maravilha, ser foda. É, legal. Que legal, cara. Obrigado. É. Parabéns obrigado pela viagem, mas os parabéns convidados pra... hoje são Bento e Yuri. É. Só vai... Ele tem só a parcela de, claro, de... Tá correto ele um pouco, né? Tá correto, né? Sim. Ele tá correto. Claro. Também acho. E aí ele mandou mais uma ainda e também não é pra eles. Só completou aqui. Só aí, Rafa, o cover da, de Sandy no Black Widow's Web ficou insano. Mandou isso. Valeu, obrigado, bicho. Só que você tá me constrangendo aqui perto dos meus convidados. Devolve a palheta, por favor. Tô zoando. É isso. Maravilha demais. Bom, então vamos fazer agora aquela música saideira, que pode ser na onda do que já aconteceu. Vamos lá. Vamos alguém, lá. Alguém tem uma ideia agora? Vamos deixar o chat trabalhar? Peraí. Vamos fazer com o chat aqui, alguma boa. Coisa que aconteceu na semana. O que aconteceu de legal aí? Drake cancelou aí? O show. Drake cancelou o show. Headliner. Vai. Quer que eu deixe o chat rolando e vai vindo umas palavras aí? Eu quero, vai eu quero só ver eles vindo. Ah, pelo chat. A gente vendo as sugestões que eles vão dando. Mas geralmente tem um mote inicial, né? Vai, vamos usar isso do Drake. O Drake, pronto. O Drake é o mote inicial. É. Alguma. Só tem. Só... Ah, ainda bem, porque eu ia falar, cara, não vou enxergar isso. Vamos mandar aqui. Ó, o Tony, pô. O Tony tá aí? Porra, esse cara tinha vídeo foda sobre cigarro. Acho que era Madafoca o canal. Madafoca. Se chama Amada Foca. Valeu, parceiro. Vai. Drake, você é fake. Drake, você é fake. Drake, você é fake. Drake, para de ser fake. Tá certo, o Lollapalooza é um festival que não tem nada de Lula. Onde é que tá o Lula no Palooza, certo? Parece mais Bolsonaro Palooza, ok? Mas vamos lá, Drake, você é fake, você faltou, você ganha milhões e você não foi num outro show que você ia ganhar mais alguns milhões. Você não tem vergonha de perder alguns milhões, certo? Você tem vários milhões. And another one, é muriçoca, você é uma muriçoca numa palhoça, Drake, você... Drake News, Drake Peidão, exatamente, Drake, você foi vacilão, Deus coloque você, vai na casa do Drake, dá logo um bloco nele, Drake make fake, Drake maravilhoso, mas você não foi legal, você foi horroroso, forte metal, Drake, você é fake, sexo grupal com Drake, Drake News, aí sim, Dola, que não é Drake, é... É, como é que é? Esqueci. Chapeleta, bico de chaleira, né? Mas relaxa, vai. Vale Sky, Bento, não é o Drake. Drake é um tesão, mas é vacilão. R$2,20, você compra um ingresso pro Drake na sua casa. Dormindo, talvez no seu sonho. R$2 não é nada pro Drake. Ele humilha pessoas que tem só esse dinheiro. Ele poderia comprar
você, vender você de qualquer jeito, porque pro Drake você não é nada, é só palhaçada, ele te odeia, na verdade. Drake odeia o Brasil, ele odeia brasileiro, América Latina, ele é interesseiro, na verdade ele só quer dinheiro. Drake é fake, Drake é fake, Drake é fake, desaparece, Drake. Drake, te amo, Brasil espera o seu retorno, parceiro. Venha correndo pro Brasil, nós chamamos Drake. Apesar de você ser fake, Mr. Drake, Mr. Roubato, tomo arigato, tomo arigato, Mr. Roubato, Mr. Roubato. Pelos crimes que cometeu contra os seus fãs no Brasil. Drake, a gente ama você, cara. Volte. É o Drake. Vai, não sei, vai. Please come to Brasil. Olha, esse foi só um. Foi difícil fazer isso aqui, pegando as palavras, hein, do chat, hein. Eu sou uma... E você pegou mesmo? Não, eu tava lendo ali o que tava passando, né? Cara, eu tava pensando aqui na música. Eu tava pensando de onde vem. E não, eu tava lendo esses negócios, né? Bento, chaleira, não sei o que lá. Tava tudo aí. Tentando ele mesmo falando da chaleira. É, porque tava escrito, né? Eu não conseguia lembrar até, amor, tô acreditando. Maravilha. Mas aí depois apareceu escrito. Que marca que é essa guitarra, hein? Essa guitarra é uma guitarra brasileira. Ah. É um luthier, um cara que faz, né? Na verdade, uma equipe, né? Tem uma pequena fábrica. Aham. É, mas ela é toda... Bonita, assim. É, bonita. Feita, vamos dizer, com cuidado, né? De uh-huh. Artesanal. E se chama Music Maker. É aqui em São Paulo? Aqui em São Paulo. E o luthier, o artista, é o Ivan Freitas. É um cara que vem aí já há muitos anos fazendo, né, guitarras e tal. E agora ele aprimorou num nível que eu acho que é uma das guitarras mais bem feitas brasileiras. Bonito. Dá uma ouvida. Sentiu bonito. Pesada, né? Pesada, é. Ela é de morno, tá o braço colado, como as Gibson, né? Quanto vale uma dessa? Cara, eu não Quanto sei, Quanto vale sabia? Um brinquedinho desse, hein? Cara, eu não sei mesmo. R$600 agora. Na tua mão, 600. Live 600 cash. Reais? Live cash. Putz. Cara, se uma oferta bosta, né? Pior oferta do mundo. R$300. É. Pior quando o cara não, fala isso, como se fosse um atrativo, né, cara? Você tá me deixando tentado. Não, como se fosse um atrativo. R$600 cash. É daí, cara, que é cash. Eu prefiro que você me pague mais no cartão, outra coisa. Pix. É, Pix. Boa. Mas é legal, né? Bonita. É uma guitarra, Runa. Eu gosto dela também. Tô gravando várias coisas no álbum com ela, de solos e tal. Maneira. Bonita. Meus amigos, temos então muitos planos para concretizar. Sim. Estarei Todos no nós. Fim do ano no, na jam final lá. Opa, e convidado sim. Pro RPG também. Pro RPG. E não faltarei, isso vai ser o principal, a grande luta do dia 18 de novembro. Inclusive, isso daí, cara, vocês podem ter certeza que eu estarei. Eu recebi aqui uma foto diretamente dos memes do Ciência Sem Fim, que é, né? Que foi essa aqui. Certo. Então, essa foto. É, tava dando uma demonstração do é mesmo, beijo. Né? Homem de VSC. E... Ok. Bonito. Será pra provocar mesmo. Eles, né, cara? Eles são loucos, né? Eles são loucos, é verdade. Eles criam essas loucuras, né? Onde vocês tiram essas ideias tão malucas? É, pois é. Não um sabemos. Povo muito inteligente. Mas tamo junto, cara. Obrigado aí. Obrigado, cara. Obrigado, eu que agradeço parceiro. Mesmo. Obrigado. A inteligência e simpatia de vocês. Espero que tenha sido legal. Me inspira. Foi legal. Ah, que legal. É isso. De volta pra você. O que eu ia falar? Amanhã, pra quem não escutou o disco, a gente preparou um vídeo especial. Sabe quando você coloca o full álbum no YouTube? Sim. Só que a gente colocou, a gente fez um vídeo meio engraçado, meio Busy Butthead, com o Batata e o Boni, que são duas pessoas que estão sempre no Ben-Hur.
E vai ter o disco inteiro. Eles escutando o disco pela primeira vez, assim. Ah, que legal. E interagindo. É, mas tá bem legal, tá bem bonito, assim. A gente fez um cenário meio Beavis e Butthead mesmo desenhado. Tá gravado já. Tá gravado. Amanhã a gente vai passar às 8 horas, porque meu amigão vai pro Rio aí. Ah, sim. É, eu vou lá pro Rio fazer um negócio aí. Que você, por isso que você tá respondendo tanto aí. Mistério, galera. Mistério. Não, ele vai participar de um negócio que logo a gente vai divulgar mistério. Tem que ficar ligadinho em todos os episódios fazendo. Do Benhor pra saber. Ele vai pra Fazenda. Se você viu todos os episódios cronologicamente, você sabe o que ele vai fazer amanhã. É, mistério. Você perdeu algum? É. Legal. Se você perdeu algum, você não sabe. É. Putz, faltou um, mas já não consegue entender. Não consegue. É um quebra-cabeça. Cada um tem uma dicasinha ali. Mas escutem lá o disco, lá chama Hiena, tá no Spotify já, se estiver curioso também. E amanhã a gente vai fazer esse listening party do Batata e do Boni, que vai ser super legal também. Maravilha. Queria dizer que o Sacani tá no chat aqui. E ele tava dizendo que pra luta tinha que ter um pocket show do Angra antes pra abrir a luta, né? Essa é a ideia do Sacani. Vamos fazer. Posso fazer eu sozinho se o Angra não estiver no Brasil, se os caras não tiverem, né? Galera, eu tô um Big Ten Cool Project. Aí, show. Tá virando tanto fácil. Negócio, nem sei se eu vou lutar, tá? Aí, amarelou, Petri. Eu nem sei se eu vou lutar, tá? Então vamos pegar calma aí, não vamos marcar show. Começar o jogo de apostas imediatamente. Então, pessoal, confirmado. O Petri, mora louco. Bittencourt Project confirmado já. Não, eu confirmo a minha presença. O Bittencourt Project tem que confirmar com os outros, né? Tá. Aí eu 18 de novembro, boa, se não tiver show do ano. Boa adição aí, Sérgio Sacani. Um beijo dentro da sua boca. Também. É, também adoramos Sacani. Obrigado, irmão. Valeu. Bom demais, cara. Abração, Sérgio. É isso aí. Obrigado, Insider. Que hoje esse episódio, alguns meses a gente tava sem nenhum apoio. Pois é. E hoje estamos aqui com a camiseta Insider, obrigado mais uma vez. Alô, marcas, hein? Estamos fazendo 7 milhões de visualizações por mês aí, se vocês puderem dar aquele alô na gente, né? Que tá difícil. Uau, marcas, é realmente o podcast certo para vocês patrocinarem depois do Benhur, hein? É. Igual a Insider, começou no Benhur e veio para cá. Aí, eu esqueci de dar o site, ó. Entra lá, é YouMusic com K no final, YUMusic, K no final.com. Lá tem tudo da U também. Legal, cara. Pô, que bom. É. Sucesso, vejo que você tá empolgando. Muito obrigado. Empolgadão com isso, botando a tua alma nesse trampo. Tô louco pra ouvir, adorei o Zine, vou depois acompanhar o som vendo o Zine, que eu acho que é coisa que faz parte da experiência, né? A gente fez o Zine, tipo, sabe quando você vai no teatro, tem o programa do teatro? Sim. A gente fez no nosso lançamento, e daí alguns eu deixei promocional pra entregar no lugar. Legal, eu curto essa coisa de você ter uma referência meio visual e de texto pra aumentar a experiência da música. É isso aí. Obrigadão, cara. Boa obrigado, sorte amanhã. Obrigado, valeu. Nossa missão secreta. Obrigado, parceiro. E quando tiver já no stand-up, já tá rolando? Já tá fazendo no teatro? É um exame de próstata, é isso? Vocês queriam saber? É isso, galera. Precisou ir no Rio de Janeiro pra fazer, porque é muito específico o dele. Brincadeira, não é isso. Não. Mas depois eu falo, vai. Mas obrigado, galera. Me segue no Instagram também, Ribeiro Bento, com dois T's. O Yuri também tá lá. Yuri Moraes XX. E o nosso podcast, Benhur Podcast, no YouTube, em todas as plataformas aí de streaming, de áudio e vídeo. Sexta-feira tem Felipe Barbieri lá e segunda-feira ChatGPT. É. Não perca. Legal demais. Então é isso aí. Valeu, equipe maravilhosa. Valeu vocês que estão até agora aqui conosco. Muito obrigado pela sua presença. Vamos ficando por aqui e chamarei, invocarei ela, que sempre fecha de maneira... com chave de ouro, os nossos episódios eternizando para o cosmos e YouTube com cada um deles. E ela se chama... Aliás... Chama a vinheta!